Fala pessoal para o Cristo Lorivan. Hoje, hum. podcast número 12. Vamos entrevistar a chefe Giovana. Pode se apresentar, chefe. Hum. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal do Impact Cast, né? Isso. O Lorivan, o Fonseca e o. Vê Santos. V. Santos. <laughs> é um prazer estar aqui. Muito obrigado pelo convite. E estamos aí, né? Olha aí, ó. Tô aparecendo aí, viu? Tira aí, não é Beleza, pessoal Não é ao vivo, pode ficar relaxada e... Então, pessoal, hoje Vamos conversar sobre cozinha? É, conversas aleatórias e cozinha, cozinha Estamos cozinha lá, né? cozinha, Porque... lá é, cozinha né? estamos aí. Vocês têm que entender que é essa aqui Que é a mulher A mulher do pão Do hambúrguer de pão de açaí Maravilhoso Vamos pra cima Antes, pessoal, o Lourdes já batacando Louren Jabá atacando, beleza, vamos só com essas propagandas rapidinhas, né? Tem que fazer aquele velho Jabá. É, hoje nós estamos aqui, a, ali na produção, tá o Fonseca e tá também o nosso querido V. Santos, tá bom, pessoal? Fazendo aquela. falando sobre o Vê Santos. Então, V. Santos, VS Tech Life, social media de primeira, é só falar com você, aumente, aumente seus contatos na rede social, é só falar com o v. Santos. Na descrição do vídeo tá lá o contato do Instagram, tá no Instagram, vídeo Tá, então tá lá na descrição do Instagram. Da, no YouTube tá lá no Instagram da UVS Live. É só mandar o direto que ele vai entrar em contato com você. Beleza? Falando com você, canal. Tá, nosso querido Rock Rockburg. Burger. Rock Burger? É Rock Burger. É Rock Burger. É onde você vai ter aquela cervezinha gelada. Sim. Cervezinha gelada. E hoje? É dia de, kara... é dia de karaokê? Não, não, é não. O quê? O quê? Ah, não. Ó. Infelizmente, problemas técnicos da TV queimou e não vai ter o karaokê de hoje. Mas tem aquela cerveja gelada, gelada tem o combo. Hoje não temos combos, não mas tem... também nós temos oh. os melhores lanches da cidade. Né? Ah, tá. O melhor lanche é com eles mesmo. Principalmente o hambúrguer de açaí, pão de açaí. Tá bom. Beleza, pessoal. Vai para cima. Fica, onde é que fica localizado? Fica ali na Praça da Lagoa. Na Praça da Lagoa. Tem o um número de quiosque? Primeiro quiosque. Primeiro quiosque. Ó, agora eu vou saber. Primeiro quiosque na Praça da Lagoa. Ambiente maravilhoso aqui em Boa Jesus do Cantins. Ambiente turístico, viu? Beleza? Tá chegando. Tá chegando tá chegando o verão. Já aproveita lá. Passa. Você que tá passando por de outra cidade também. Ah, aqui em Boa Jesus do você viu a Praça da Lagoa, encosta primeiro quiosque. Aí vamos para cima, viu? E o melhor atendimento também, não esqueço de falar. Tá? É, é um atendimento personalizado. <laughs> Beleza, então, é... falando sobre Impact Fire, Informação, Treinamento e Consultoria, nós estamos aqui na mansão Impact Fire, onde é o local do estúdio do Impact Cast, um podcast de impacto. Né? Você você que queira, sei lá, fazer um podcast, vem aqui. Tá no começo, tá no início, venha fazer um podcast com a gente. Você que é uma pessoa influente, que é, é o seu negócio, aí, eu já convidei, Ué, convidei bombeiro militar, convidei polícia, convidei... Você vai convidando todo mundo aí que quiser vir participar e fazer um podcast, conversar com a gente, é uma conversa. O um podcast, lembrando que o um podcast não é uma entrevista, é uma conversazinha light aqui com o seu host, que é o anfitrião Lorivan Carneiro. Beleza? A Impact Fala Informação de Treinamento e consultoria, ela está com seus cursos abertos, o curso de Bobeira civil em Marabá, no bairro São Félix 2, está aberto o curso de Bobeira civil lá. Está também aberto o curso de bombeiro civil aqui na cidade de Bom Jesus Tocantins, né? Aqui em Bom Jesus Tocantins está aberto o curso também de bombeiro mirim. O curso de é, bombeiro mirim. E São Pedro Água Branca, nós temos dois cursos abertos, que é o curso de guarda-vidas e o curso de é, socorrista. Só lá tem o um curso de socorrista. Ronda do Pará está aberto o curso de guarda-vidas. E vamos para cima, beleza? Depois de todo, isso, algum jabá, alguma coisa aí, produção? Muito. Ascom, pessoal, essa internet que nós estamos aqui transmitindo é da nossa querida Ascom. Ascom, que não é só distribuidora de internet, mas também de contabilidade. Você que está com problemas contábeis, pode entrar em contato com a Ascom e lá você tem acesso, tanto à contabilidade, como também acesso à internet de qualidade. Vamos para cima. Beleza, então, e aí, vamos dar a conversada agora. É, Chefe Giovanni. A senhora é na, nasceu onde? Como é que é essa história? Para te falar a verdade, eu nasci em Boa Jesus, né? Estou de Bom Jesus? Eu sou. E como eu, é que o, você quer dizer? Pois, eu nasci em Boa Jesus, mas quando eu tinha seis para sete anos, meus pais mudaram para Mato Grosso. Hum. Aí, terminei de me criar lá, né? Onde eu tive minha formação, tudo, minha adolescência. E casei, formei minha família. Me separei, voltei pra cá de novo. <laughs> Mas eu sou de Bom Jesus. Como é que foi a infância? A minha infância foi uma infância bacana, foi uma infância tranquila. Assim, entre aspas, né? Criança, né? Criança. Criança, isso. <laughs> a gente não é gente, que eu falo, né? Criança não é gente. <laughs> Nós tínhamos nossos nosso momentos de peraltice. Mas foi uma, uma, uma infância muito bacana. Foi uma infância cheia de amor, cheia de carinho. Meus pais sempre foram muito carinhosos com a gente, não, nos criaram muito bem. Nos deram a educação. Assim, nós não tinha condição financeira, mas nós tinha um amor que vale por mais que isso. É né? verdade. Então, minha infância foi isso. Minha infância foi entre os garimpos de Mato Grosso. Né? Sim, qual cidade? Eu desde me, me criar em Poconé. Poconé. Poconé, a 100 quilômetros de Cuiabá. Isso. É, na entrada do portal do Pantanal. É. Última cidade de Mato Grosso já chegando no Pantanal Mato-Grossense. Ah, hum. aí ah, a partir de Poconé, 20 km já é o Pantanal Mato-Grossense. Tu, tu foi no Pantanal? Eu já. Como é que é o Pantanal? Ah, Pantanal. Eu falo assim que Pantanal é um pedaço do céu. É um pedaço do céu na terra, né? O Pantanal. Então, é, não tem nem como descrever como é lindo, como é fantástico. Ele é, é diferente. É diferente, não tem coisa é único, é, é coisa única. Não tem como falar assim para ti, ah, o Pantanal parece com um tal o lugar não, o Pantanal ele é único, ele é perfeito em termos de fauna, flora, animais, é, rios, né? Então, Sim. É. O, o me diz o pantaneiro. Tu viu o pantaneiro? Eu, como é que é um criador de gado, o pantaneiro? Ah, o pantaneiro é, e ele é, é diferenciado, né? Ele é diferenciado de todos os cantos que eu já melhor que eu já andei muito, de todos os cantos que eu já fui. É, o pantaneiro lá, o criador de gado do, do estado do Mato Grosso, ele é diferenciado entre cultura, entre lida, forma de trabalho, tudo, forma de falar, ah, é, o, o um pessoal humilde, muito muito acolhedor também, maravilhoso. Você chega numa fazenda daquelas ali, você é bem tratado, você é bem recebido, você é bem cuidado. Então, a tua formação? A minha formação, eu me formei há 23 anos atrás. Hum formei em gastronomia que é um, algo que eu que eu amo sou apaixonada desde pequena sonhava em cozinhar para grandes person, personalidades uhum. né e já cozinhei para o Dante de Oliveira né governador do estado de Mato Grosso tive o privilégio né de cozinhar para ele já cozinhei para dois artistas eu não posso citar o nome né porque é um questão de, de, de ética uhum. e e é contrato na época, né? Uhum. A gente não pode falar, mas já cozinhei para pessoas que eu quis cozinhar e realizei o sonho de cozinhar por aí. Uhum. Atores da Globo? Cantores. Claro. <laughs> Cantores que ia pro Pantanal pescar. Tá, mas o que, o que te levou? Foi a, a culinária do Mato Grossense que te levou à cozinha foi outra coisa? Não, A desde, formação. Não, desde pequena eu, eu tinha. para falar, eu sou, eu sou de autodidata, de auto né? Então. Uhum. Eu sempre gostei de cozinhar, é tanto que lá em casa nós somos três irmãs, então cada qual tinha seu sua tarefa de casa, né, uhum. onde a cozinha só para mim. Então assim, sempre amei a cozinha, sempre amei sabores. Eu gosto de coisas novas, eu gosto de, de modificar. Então eu gosto de, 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 de conhecer. Então desde pequeno, desde pequeno, eu gostava de brincar de cozinha, gostava de brincar de cozinhar e Ia brincar, ia para beira do rio, pescar, aí sempre sobrava para mim de limpar o peixe, fazer o peixe, fazer a comidinha. Então, eu gostava de inovar. Né? Então, aí eu falei, sim, terminei meus estudos. Falei, nada melhor do que fazer o quê? Eu já trabalhava na cozinha, eu trabalhava em restaurante. Eu era auxiliar de cozinha na época, uhum. quando eu comecei a estudar. Aí eu me apaixonei, assim, perdidamente mesmo. Acho que minha grande paixão mesmo, que eu falo, que a única coisa que eu me apaixonei na minha vida, foi três coisas que eu falo. Hum. Primeiramente, a Deus, né? que a gente agradece todo dia. Segundo, meu filho, que eu quando eu peguei ele a primeira vez no meu colo, foi paixão de imediato. É, eu entendi isso aí, né? também foi a mesma coisa. Foi uma paixão assim, e depois a gastronomia. Assim, eu não tenho outras paixões, eu tenho essas três paixões. Então, aí me apaixonei mesmo, aí eu falei, vou fazer um curso. eu fiz um cursinho básico, tranquilo. Eu falei, não, agora está na hora de eu fazer minha faculdade. Aí, com muita dificuldade. Eu fiz minha faculdade foi com dificuldade mesmo. Meu filho, pequeno, trabalhava, estudava à noite. Tinha vez que eu levava ele para a faculdade, pequeno. Mas eu não perdi uma aula, nada. Aí, me formei. Não fiz festa de formatura, porque na época eu não tinha condição. Né? Uhum. Mas não me, não me, me deixou menos em nada. Depois, me especializei. Todo ano eu gosto de fazer um curso. Uhum. Porque é tendência, né? Gastronomia é tendência. Tendência. Se você para no tempo, você ficou parado no tempo. Eu falo gastronomia que nem moda. Todo dia tem algo diferente. Poxa, mas brasileiro nem é arroz, feijão e... Não, o básico do, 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 de qualquer lugar no Brasil é arroz, feijão e carne. Né? É o básico, mas a gente não pode viver do básico, né? <laughs> a gente tem que inovar o básico ah. também. Fazer um feijão diferente, um arroz diferente, uma carne diferente, né? Então... Eu acho que inovar todo dia é, é grandioso. Eu, quando eu entro na cozinha, eu entro no meu universo. É o meu universo. Eu sou é, apaixonada. Realmente tem é pessoas que gostam de, de cozinhar. Eu, pelo porte, eu gosto de comer. Né? Eu amo é. cozinhar para pessoas que comem, eu falo. Eu gosto de cozinhar para pessoas que comem. Pessoas que, que você olha, tem brilho no olhar, saber que a comida tá gostosa. E quando repete ainda, é a satisfação para cozinheiro. Eu sou. Para cozinhar para pessoas que gostam de comer. Então, então tá bom demais. É, foi a ideia do, do, da inovação. Quando tirou esse pão de açaí que eu nunca vi. Na verdade, ó que eu, ó que eu, a região toda aqui eu boto até para dentro, né? Comer, né? É, é, comer mas é aquele pão de açaí estava bom. É divino, né? É, tu é doido, mas a ideia foi boa. Ah, sim, a gente, como tá numa cidade pequena, onde a gente quase não tem nada, né? Não tem uma inovação, não tem nada. Aí meu filho... Francisco, ele é, tem uma pila de muito, muito apurada. É ele que experimenta as coisas para mim. Uhum. É. Se ele falar para mim, mãe, tá bom, não preciso mais opinião de ninguém. Para mim, tá bom, porque ele tem um paladar agostadíssimo. Então, assim, a gente falou assim, vamos, vamos fazer alguma coisa diferente. E como a gente é mais puxado pro rock, tem o nome da hamburgueria, rockenburg uhum. né? Falei, vamos puxar uma coisa mais pro pra hamburgueria. E aí a gente inventou, né, vida? Aí, graças a Deus, deu certo. Só que a maioria da população, ele tem, ela tem medo do pão, né? Porque é um pão hum, preto, é. ah. e aí ele ficam com medo parar pão, de racismo mas... aí, quer é gostou demais, não vou mentir. Mas é saborosíssimo. Saboroso, é doido. Então, assim, é, esquece a estética dele, que pra mim é lindo. Não, ele é bonito. Pra mim é um dos pães mais bonitos mas que tu, já... No que tu colocou lá, ah, eu quero pão de eu quero, eu quero meu pão de essa aí. eu até vou surpreender. Bota aí, moleque, eu e eu que gosto de comer, quase eu não consigo terminar o bichinho. Ele é maravilhoso, o sabor dele é muito. Ele é puxado para gostinho bem aterrado mesmo, assim, uhum. bem, bem Nossa, mais. Nossa, é... Então, ó, tem uma equipe de índios. Quando eles vêm para Bom Jesus, é espaço e pergunta: que dia que vai ter o pão de açaí? Eles amam o pão de açaí. Uhum. Então, assim, tem controvérsia, né? Tem gente que gosta do sabor, mas por ele ser um pão diferente, não, não tem coragem de experimentar. E tem pessoas que experimentam, gostam e fica, né? Só como ele é um pão que ele perde muito rápido, a gente faz ele de vez em quando. Ele perde muito rápido, então assim a durabilidade dele é pouquíssima. Olha é caseiro. Caseiro, é tudo artesanal, é artesanal. Ei, tu tem que patentear, tem que patente. Pois é, o pão artesanal, a carne artesanal, o molho uhum. nosso a gente mesmo que faz, né? A alface que a gente usa é orgânica, que é diretamente da horta uhum. comunitária. Só o tomate que a gente usa que é tomate mesmo, industrial que a gente traz de mercado, uhum. né? Que vem. Mas a gente queria achar também um tomate orgânico, mas é difícil achar aqui no um município que é pequeno. Tem que plantar, ah, na verdade, é. essa, essa, é... Totalmente... o incentivo à agricultura familiar, se... aí que a agricultura familiar que entrega comida na, na tua mesa, a nossa mesa, entrega comida ali na nossa mesa é agricultura familiar. Pois é. É o pequeno. Se achasse Aqui dentro do município, algo que a gente pudesse comprar tudo orgânico, era muito, muito, muito mesmo, muito melhor. Bom, mas sim, mas tu tá me contando como é que foi essa história de sair de lá? De... O... Poconé. Poconé. Hum. É, não, peraí, para. Tu se formou? Me formei, casei. Não, eu tava casado, E qual foi a história de sair de Poconé pra cá? Bem, meus pais saíram daqui pra Poconé, né? Isso. Eu tinha uma irmã que morava lá já. Minha irmã mais velha morava lá. Aí meus pais foram para lá, para ela não se sentir só. Né? Ela só estava sozinha uhum. lá. Aí a gente foi todo mundo. Foi eu, minha, minha irmã do meio, meu irmão caçula e meu pai com minha mãe. Nós fomos nós cinco. Aí ficou aqui. Meu irmão mais velho ficou morando aqui. Uhum. E a gente foi. Aí o pai. Nós moramos lá 25 anos, né? Durante lá, no Mato Grosso. O pai retornou para Bom Jesus. Aí retornou porque ele já tinha perdido os pais deles aqui, né? Que Os pais demoraram aqui. A mãe tinha perdido a mãe aqui. Então, assim, aí meu irmão caçula voltou, né? Pra cá primeiro. Aí meus pais voltaram. Porque, é assim, nós somos muito família, muito unido. Aí, assim, o meu irmão caçula era, assim, mais apegado com o pai e com a mãe. Era o xodó da família, de nós todos, era o xodó. Então, assim, ele voltou pra cá, aí teve a necessidade dele não, eu, vejo, eu vejo que vocês são muito pegando à família veio. aí eu estava casada na época fiquei, né já tinha minha família, né que eu acho que família é base depois que você casa, sua família é, teu, é tua família teu marido, teu filho isso aí, né, não tenho que ficar, né por mais que minha me paixão, meus pais são sou apaixonada por eles fiquei, aí eu fiquei lá morei mais 10 anos longe dos meus pais, fiquei 10 anos sem ver meus pais sem vir aqui. Eu fiquei, para te falar a verdade, fiquei 17 anos sem vir aqui. Né? Aí Exato. me separei. Resolvi. me separar. <laughs> né? <risos> falar assim: não, já deu pra mim. Liga. Né? É, a, a vida dois é muito difícil. Eu ia falar pra então, te, a gente perguntar: e aí como é que você Você foi cotubado e tal? Não, não, a gente não brigava, a gente tinha uma convivência muito boa. Mas eu sentia uma necessidade de estar perto da minha família. Lá, e estava perto da família dele eu estava longe da minha. Sim. É, é, os seus pais. Como tu saiu daqui? Execut... Os teus pais eram do Mato Grosso. Não, meus pais eram aqui. Meus pais tá são aqui. baianos. São baianos. Isso, ah. aí vieram morar pra cá. Porque meus avós, materno e paterno, veio pra cá. Uhum. Meu avô paterno, materno... Meu avô materno foi um dos quase primeiros que morou aqui. Foi assim, bem no começo. De o Jesus de era Jesus, vila, vila ainda. Eles vieram pra cá, né? Vieram com a. Vieram com a família toda. Não, eu tô Vinhera. falando assim. Vieram por causa da, da a construção da... Da, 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 da cidade, né? Aí veio. Comprar terras pra cá e tal. E aí meus pais vieram também. Só que meus pais vieram, mas já vieram com, minha, com a família formada. Já veio com meus quatro irmãos. Eu só eu que sou daqui. É eu, eu muito baiano aqui. Ah, eu acho que Bom Jesus é metade baiano. Aí a outra metade é quase toda é baiano também, tem? <laughs> Não, é... é... Mas é muito baiano. Metade é baiano e metade é filho de baiano. Isso. O <laughs> resto é o que mora aqui, que nasce aqui. Tipo, a gente que nasce e a metade se forma fora. Bahia fora do. Um abraço pro pessoal da Bahia. É, Bahia fora da Bahia. Não, é é, Bahia isso. fora da Bahia. É. o processo migratório da região foi por cada coisa e aí é. Tem essa mistura, né? Como eu já falei até com o advogado. Lembra, você? Eu só não vi pessoal do Rio de Janeiro. Tu já viu alguém do Rio de Janeiro aqui? Daqui? Carioca. Só dois. Só dois, que foi dois engenheiros que trabalhou junto comigo, foi embora também, né? foi embora. não permaneceu. Então, só vem de passagem, passa, fica a rotatividade e vai embora. Uhum. Ah, sim, aí é, separou, aí, aí eu vou para perto do pai. Aí eu me separei, a gente resolveu separar, né? Pra pequenas coisinhas. <laughs> aí eu falei assim, não, eu não vou ficar aqui sozinha. Eu vou fazer o quê? Eu trabalhava, lá na época eu trabalhava, trabalhava muito bem. E já tinha, o 10 anos de trabalho, de serviço. Aí eu abandonei tudo. Do dia para noite. Eu falei assim, eu. Vou, embora, eu vou embora amanhã. Eu não avisei patrão, eu não avisei ninguém. Vim embora. Peguei e arrumei uma mala. Peguei meu filho e vim embora. Três dias depois eu chego em Bom Jesus. Tá sem pai. avisar ex-marido, sem avisar patrão, sem avisar nada. Simplesmente vim embora. Foi mesmo? Uhum. E, e o povo? Aí depois que o povo ficou doidinho atrás de mim, caçando, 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 né? <laughs> Aí chegou aqui o pai foi e contou que eu tava aqui já. Mas foi tranquilo hoje nós somos amigos nós somos amigos porque nós temos um filho em comum né? nós somos amigos hoje graças a Deus tem tá uma amizade muito boa mas é isso eu já voltei lá duas vezes depois que eu vim embora né porque tem um amigos de infância tem um ex patrões tem a família do meus maridos que para mim não deixou de ser minha família também não é porque eu me separei que elas deixou de ser minha família né a gente tem uma amizade muito grande. É tanto que a tia dele é madrinha de Francisco. Ah, tá. Então, sim, e a chegada aqui em Rondô do Pará, qual foi o que, que, que Rondô, tu não pensou? Bom Jesus. Desculpa. É, Bom Jesus. Eu tô... Eu tô... E... Tá pensando em Rondô. Ah, é tá. febre. É febre. Ah, sim. em Bom Jesus, como é que foi? A chegada em Bom Jesus, além dos pais, qual foi a tua ideia? Tu foi trabalhar onde? Não, quando eu cheguei aqui, é, é a cidade pequena. Você é acostumado com a cidade muito maior. acostumada a ganhar melhor um pouco. Aí me vejo numa cidade pequena, com um filho. Pequeno. Foi em. E você? Em e 2000 e... 2011, isso. É, é isso. Aí a gente foi o quê? foi para Marabá. Né? Ah, fiz você pesquisa... fez lá em Marabá. É, fez pesquisa de campo era Marabá ou Parópebas, né? Opebas, o custo de vida era muito alto é, e a violência também era muito grande na época falei não Marabá mesmo eu fui para Marabá aí eu arrumei serviço lá tu morou qual bairro Folha eu morei lá. na Cidade Nova ali na na Mutran. Ah, do lado do lado da do Banpará ali tem? e ah. falei o nome do banco não sei se pode mas não falei. Pois é. mas vai que o banco patrocina né vai que o banco que. patrocina o Helder. <laughs> Pois é o aí, chefe. aí moramos nós moramos em Marabá Durante seis anos. Sete. Sete anos. Eu trabalhava no... Primeiro comecei a trabalhar como chefe no, no Santa Gula. Chefe de cozinha no Santa Gula. Ah, um dos melhor... melhores bufês do estado do Pará. Sim, o, inclusive ele saiu ele, ele saiu. ele saiu da cidade nova. Ah, não, ele continua. Só. É, e tem, e tem uma lojinha ali, um, um empório, do lado ali da 32, né? Sim. E tem o buffet deles, agora não é o Santa Gula, agora é o Bife Duarte. Né? eles mudaram né mas eu trabalhei com eles foi uma formação muito grande foi uma coisa muito boa que eu tinha um sonho sim eu falo que as pessoas falam sonho é sonho de trabalhar com certos chefes de cozinha quando você vai para o estado né ah, aí tinha três chefes de cozinha no estado do Pará que era de Marabá que eu tinha uma vontade muito grande de trabalhar com eles por eu saber o nível que eles tinham, né o grau de, de, de conhecimento que eles tinham. Você tem vontade de conhecer e de trabalhar. Aí eu tive a oportunidade de trabalhar com a chefe muito maravilhosa chama Antônia. Que era a abraço, chefe, Antônia. É, chefe, ela mora na Liberdade, que era a chefe do Santa Gula. Ela era minha chefe. Aí eu me especializei em canapés finos. Eu trabalhava com canapés finos. Isso. É um prato pra É festa, um prato, né? é um prato. Não, não é prato. Ele é canapés. É minis. Salgados finos. Ah, né? tá, entendi. Entendeu? Bom. Quando você quer comer um caviar, você não vai botar bastante, vai botar no canapé. É, entendi. Aí, eu me especializei em no canapés, né? E trabalhei com eles, tive um conhecimento muito grande, muito grande mesmo. Eu saí deles, motivo de viajar muito. Eu, carro de 15 dias sem ver Francisco. Viajava. Não, viajava aí, ó. Tinha casamentos. Ah, é. Aropeba, você aí, a gente ia. De Pauropeba, a gente ia pra Canaã, de Canaã, a gente já passava direto e ia pra Rondon, de Rondônia ia pra Imperatriz. Aí vinha em Marabate, uma vez que a gente tava começando a descer, tinha festa, tinha que ir de novo. Então, assim, que eu não ia em casa. E aquilo ali me dava uma saudade muito grande do meu filho, porque eu sou apaixonada pelo meu filho. Ah, eu percebo. <laughs> então, assim, eu trabalho pelo meu filho, eu sou minha paz, eu acordo todo dia é, por ele. Então, assim... Briga com ele porque tu gosta dele, né? Não, eu chego nem brigo com ele, tu acredita? Uhum. É que lá em casa é inverso, ele que briga comigo. Ou seca Eu sou uma pessoa tranquila. Eu sou uma pessoa tranquila. E eu sou... <laughs> eu podia ganhar o prêmio de mãe do ano. Não. <laughs> é, então, assim... Eu falei assim, não, tá na hora de eu parar aqui, né? Eu vou achar outro caminho. Aí eu fui, A saí. Gente. Aí fui trabalhar como cobradora de ônibus. Eu falei assim, agora vou pagar meus pecados. Pois essa... é, né? Eu, né? Eu estava assim, desempregada, me vi desempregada, tinha responsabilidade, é. né? Porque a responsabilidade é grande. Aí eu trabalho com a mas peça uma experiência boa. É mesmo? Peço uma experiência boa, assim. É, algo diferente. Gente, né? É, algo diferente. Algo que não é da sua área. Mas que eu dominei muito bem, graças a Deus. E eu trabalhava com eles lá e trabalhava no quero mais. Assim, ah, o quero mais Reconhecido. Pois é, eu trabalhei um bom tempo Tem com o seu Frávio, né? Três, três restaurantes três. Do pop, que é o popular na velha, o da Cidade Nova e o da Nova ali da 27. Eu que eu não sabia que da velha. Tem maravilhoso E é o que é popular. É porque é um prato mais barato. É um mesmo prato que pra é, do, do Parece que é hoje, hoje, hoje em termo tá de R$ reais o prato lá. Você come à vontade. É o população, né? Mas tem Mas cinco, é prote... é, cinco proteínas, dois tipos de arroz, dois de feijão, aí dois carboidratos de macarrão e tem dez saladas. É lá no Pop. Ah, agora eu vou lá na. Ah, rapaz. Onde é que fica mesmo? Na Lava Velha. No antigo, no antigo é, é sushi. É, quero mais. Tô ligado. Hum. Não porque o restaurante lá saiu é tudo caro. Agora tem a churrascaria, né? Que a churrascaria os outros que é da oh, cidade e nova aí. E... lá o romano. É... Mas é maravilhoso, né? Hum, é. Que livre, eu não chego nem perto. O Pôr um... do, do Sol também é perfeito. Eu, tenho um eu tinha coragem. Mas eu tinha, tinha coragem de levar você e Francisco no Pôr do Sol. Ui, não, mas... Pra ah. mim só ah. sentar e ter o prazer de ver vocês comendo. Ah. <laughs> Na, da de... a próxima vez que a gente chegasse lá, mandava fechar as portas. Que, mas esses dois aí não entra não. Uma vez foi pergunta, parece que ah, felicidade, felicidade então. Eu tô falando que eu tinha o um prazer de pagar para vocês dois. <laughs> felicidade, felicidade. 60. Não. Mas assim, eu acho barato, eu acho barato. Senhor diz para tu comer à vontade. Não, as pessoas falam assim, assim é caro, não é. Vamos te falar assim, eu falo ah, hoje em dia em termo de qualidade. Ah, tá. Qualidade. Você vai num restaurante, eu não falo que os restaurantes mais baratinhos são que não tem qualidade. É. Não é isso. É que um restaurante mais caro, você vai comer mais qualidade ainda né vai, os ingredientes vai ser de primeira vai ter um atendimento mais, mais, mais valorizado uhum. entendeu não que os outros não sejam todos são independentemente do mais baratinho mais caro né todos têm seu valor e todos têm seu, seu modo de trabalhar mas você vai comer melhor você vai comer melhor você vai comer mais sabor geralmente o chefe de cozinha é um chefe mais renomado é um chefe mais experiente né? então o então, então, que que tu falou para mim eu queria trabalhar com um chefe. Ah, chef... Tinha três chefes. Tinha três che... Tem três chefes de Marabá que eu queria trabalhar. É, eu tive o privilégio de trabalhar com a Antônia, né? Que era chefe do Santa Gula. Aí depois eu tive a oportunidade e o prazer de conhecer e trabalhar também com o Zezão, que é o chefe do Quero Mais. Maravilhoso. Eu cheguei a tremer a primeira vez que eu vi ele. Não, vai ter... primeiro, eu queria entender como é que é essa estrutura da cozinha. cozinha... Por porque... quê? Quer... Eu penso que é hierarquizado. Mas, como mas é é. Que é, Ó, Eu sou uma chefe executiva. Hum, A minha formação. Não, eu sou executiva porque eu, eu não tenho um patrão. Eu trabalho para mim mesmo. Ah, então, eu sou uma chefe é chef executiva. É outra situação. É. Eu sou uma chefe executiva. Mas quando eu vou trabalhar com alguém, geralmente fala... lá já tem um chefe. Chef. É um chefe geral. E nem quando eu fui trabalhar, não quero ah, mais. Era o chefe. Razão. Ele era o chefe de uma praça e mandava na cozinha inteira. Eu era chefe da minha praça, que ele me mandava. Calma. É praça? A praça é tipo: é, eu, eu chego... chego na cozinha, eu, eu, eu a minha comanda é molhos e carnes. E peixes. Então, eu só faço molhos, carnes e peixes. Tem um outro é, chefe que faz arroz, feijão. Outro tipo de coisa. Ele até a praça dele. Aí ah, tem um chefe que só faz carnes. É a praça dele. Nossa. Outro só faz legumes. São eles, entendeu? Eles e já... o chefe geral, ele faz tudo, supervisiona. Já... Supervisiona. nada passa sem ele. Por mais que você é um chefe experiente, você tem que passar para ele. Ele tem que aprovar seu prato. Se ele não aprovar seu prato, não pode mandar, não pode descer. Então, assim, eu me especializei em carnes e massas. Minha especialização: carne e massa. Carnes e massas. E me especializei em molhos também. Então, assim, todo restaurante que eu vou trabalhar já é minha praça. Isso assim. aí. Mas não quer dizer que eu posso trabalhar na outra praça. Eu tenho que conhecer todas as praças. Vamos um se Eu estou na minha praça hoje, mas faltou o um companheiro de trabalho da outra praça. Aquela praça eu tenho que pegar. é que não... dar conta da minha, ainda tem. É dele. É, é, agora, quer dizer que vamos lá, que é tipo assim, formou gastronomia clínica geral. Isso, é um crime geral. Aí ele começa a se especializar Tem gente que especializa em carnes, que nem tem um chefe de cozinha, é o melhor do mundo, que é o Gordon Enzo. Não sei nem se eu estou falando direito o nome dele. Mas é assim que eu consigo pronunciar. Ele é o. Pode falar o picão das Pode falar, pode falar. Da gastronomia. Da gastronomia. Ele é o bambambam. Ele é o cara. Eu acho que a música do Roberto Carlos foi feita para ele. Esse cara é você, não tem? É mesmo. É o. Ele é maravilhoso. Mas isso está falando Brasil. Mundo. Mundo? Ele é internacional. O cara é o cara. É mesmo? É, o cara é o. Ele tem seis restaurantes um no Texas, um em Hollywood, tem um em Miami, tem um nos Estados Unidos. Aí o outro eu não sei onde que é não, mas sei que o cara é o Bamba. Ele experimenta as coisas de olhos dentados. Ele sabe a temperatura da carne, a coquição o tempo de coquição. Ele sabe. Qual é o ponto da carne? De olhos, fez nada, de olhos vendado. O cara, é... eu sou fãzona, sabe sim, Apaixonada, babo. Eu, eu tinha um sonho de cozinhar para ele. Eu queria que ele jogasse até o um prato no meus pés, que nem faz nos programas dele, tem? Tá, aí prestou, tem um programa aí. e... Ele é, joga os pratos no pé assim, fala que não prestou, que aquilo ali é um Lemer. <laughs> para não falar o nome. É um Hell's Kitchen. Moço, é perfeito. Eu eu tinha. Perna sobre também na cozinha, ele faz um programa muito top, muito top mesmo. Eu tinha um sonho, de participar. Mas não tem, até um Cacife ainda, né? Mas um dia que sabe, ah, chega lá que o sonho a gente consegue, né? lá. Para mim ele é o melhor do mundo, para mim, particularmente. E o Zezão, ele é maravilhoso. Voltando ao Zezão lá, ele é maravilhoso. De Marabá. de Marabá. Ele é o chefe geral dos três restaurantes da do Quero Mais, uhum. né? Então, eu, um dia que eu comecei a trabalhar e estava doente. Ah. Aí eu cheguei na cozinha toda tímida, né? Um toda... abraço pro chefe Zezão. É, Zezão. E seu Flávio também, né? O proprietário do, o do, Quero, Mais. do Quero Mais. E o Rafael, o gerente geral. Né? Então, é, é... cheguei na cozinha, né? Cheguei na cozinha e o Zezão não estava. Falei, eita. Aí eu me tremei todinha. Acredito, acredito, porque eu errei o molho. De tão nervosa que eu tava, uhum. eu errei o olho. Cheguei lá, me deram a praça lá, né? A minha praça, Mas né? qual é a, a sensação, qual o medo? O que é? Não tem assim, você, você é, é militar, né? Uhum. Aí, qual que é a tua patente? Agente. Agente. Quem te, que é maior que a gente? E um dos agentes já é maior que eu. Mas Não. vamos botar o coronel, é. já que tu quer é. full coronel. É. Vamos se pôr assim, qual é o cara que tu é bambambam bam, bam pra ti? Um cara, bam, bam, bam assim, tu tem uma vontade de, de trabalhar com ele. Ah, um cara que eu trabalhar com ele. É. Não, porque não funciona assim. Não, mas, assim, não, eu queria, assim, aquele não. cara. Lá, é, que tu é que admira, assim, é. Ah, tem vários, vários que eu admiro. Tem um subtenente, só que estão na reserva, né? É O subtenente Souza. Pois é. É muito operacional. Chegar, pois entendeu? é, se tu chegar perto do Souza lá, né? E falar assim, vou trabalhar contigo, assim, qual é a emoção que tu sente? Não, eu me sinto bem. Ah, Trabalhando um com o pessoal Não, lá. Dá um frio na barriga, dá aquela, aquele nervosismo. Por quê? É um cara que tem mais conhecimento que tu. Não, o que o, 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 pra ti? O, o comandante, hoje, Coronel Beijó, o comandante do Corpo Bombeiro Militar do Praia, pra mim ele é um excelente militar. Se ele ficar bem aqui na minha frente, eu vou ficar nervoso, porque é o comandante geral do Corpo Bombeiro. Pois é, é assim é a gente. E ele é operacional, tu tá pois, é assim, aí eu vou pois é. A, a, assim é a gente, pois. É, é, tu tá na frente de um cara que tem mais conhecimento que você que você admira o trabalho dele, que, que faz acontecer, que é um mestre na cozinha. Tu, eu tinha uma vez que eu parava para me ver cozinhar. eu sei que o meu nível hoje é tão bom quanto, quanto, tão bom quanto. Eu trabalharia com ele, pau, pau, pau assim. Que nós já trabalhamos, já trabalhamos, tem. Mas eu admiro ele cada dia mais. Por isso é uma pessoa extraordinária, como pessoa, uma pessoa humilde. Tem paciência de ensinar. Ele só tinha um jeitão dele e falar assim: eu só falo uma vez. Se você aprendeu, aprendeu. Se você não aprendeu, o problema é seu, você não prestou atenção. Mas ele só falava aquilo ali, tem? Mas ele tinha assim: o prazer de falar assim para eles: é, eu, isso aqui eu não estou entendendo. E ele parar para te ensinar. Então, assim, aquilo eu admiro muito nas pessoas, a humildade da pessoa em trabalho. Hum, Aí o outro é o japonês, que é o do bambu. sim. O cara é extraordinário também. Pra mim, assim, o cara é top, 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 top. Só que o japonês, ele trabalha com a la carte, né? Que já é outra praça, já é outro nível de gastronomia. A la carte. A la carte é um prato montado para você. É um prato que vai à tua mesa. Ele vai fazer um prato individual para ti. O mesmo prato que ele faz para ti aqui, o sabor modifica para mim ali. Entendeu? sei fazer o mesmo. Por quê? Ele tá usando individualmente. Então, você vai comer um prato único. É, eu, eu não consigo falar pra ti que eu vou fazer um prato aqui, replicar ele e sair o mesmo sabor. Ele Vai sair melhor. Falo que sai melhor. Você capricha cada dia mais. Você evolui. Então, quando você trabalhar na caixa, você come pratos únicos. Então, quer dizer que o, o chefe, quando ele vai ficando experiente, mais experiente, experiente, mais a comida dele vai levando um nível, ele vai... Sendo reconhecido. Pela sua gastronomia. Assim. Mas para ser reconhecido, não tem que estar na praça? Não, o executivo, o chefe executivo mesmo. O chefe executivo ele nunca vai estar na praça. Ele vai estar em festas particulares. Que ah. é o meu, que é o meu, que é a minha área. Eu trabalho mais com festas particulares. Ah. Faz um jabai, da tua festa particular. Ah tá, a gente tem um buffet. A gente tem um buffet, o buffet é, que é o mesmo nome da nossa hamburgueria, né? Okay o buffet burger. É okay burger. Só que é em buffet. A gente faz eventos até 450 pessoas, 500. A gente consegue abrangir né? uhum. essa área de pessoas. E a gente já fez para 3 mil também, né? 3 mil? mil pessoas. <laughs> Oi, três dias assim de, de pura adrenalina e tensão e nervosismo de, de superação. Porque é acostumado com 450, mil. pegar 3 mil. Não, eu já estava eu já acostumado a trabalhar com mais que isso. Ah, sim. Mas assim, uma equipe muito grande. Mas Verdade. eu trabalhava em outro setor, né? Aí como... Não, isso aí não posso, não, isso eu não posso. Não. Porque é uma festa que foi particular e também não tem mais a pessoa, então não sabe se pode. Então, Verdade, é. Então, é. Entendi. E aquilo ali foi bem no comecinho também, eu não tava... Preparar. Ah. Mas eu posso falar das festas que eu mesmo fiz. A gente pegou a cavalgada aqui, foi a primeira cavalgada que nós pegamos aqui, né, Francisco? Em Bom Jesus, nós ficamos quatro dias sem dormir. Mas como é que é o preparativo para um serviço desse? Ó, é muito difícil. Aí é o dificultoso da, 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 da área esse, porque é. o contratante te dá uma estimativa de pessoas. É uma estimativa? Uma estimativa. Mas pode ir dobrado. Como é uma festa aberta, você não tem, assim, o controle de falar assim, vai fazer 3 mil, vai te saltar 3 mil. Pode dar mais, pode dar menos. Então, você tem que estar preparado para aquilo ali. Aí, cálculo de tal coisa. É, você tem que fazer carne, primeiro. primeiramente você faz um orçamento. Aqui em Bom Jesus, só tem eu e mais uma pessoa. Duas pessoas que fazem orçamento. Assim, que a gente faz e dá certo não tô falando que os outros não fazem mas você tem que calcular né trabalho muito em cálculo estimativa de fazer uma festa grande então assim quando a gente fizemos essa daí nós pegamos ela nós foi foi um desafio Eu falei assim esse desafio que não pegar e não dá certo e nós foi foi três dias de luta três dias de sono mas chegou no final deu tudo bem fomos reconhecidos é, fomos reconhecidos. Nós fomos para fazenda, fomos fazendo no meio do mato, uma fazenda ah, lá é, Ah, divisa com o Maranhão. É logística. Oh. Isso, isso para onde? Por praia, praia de para Não, a cavalgada do município. Nós fomos para uma, uma uma fazenda de divisa com Maranhão. Eu repeto, eu vou falar. Vamos um caminhão e equipamos o caminhão todinho. Pessoal, só pra entender, o Fonseca, que tá na produção, e tá sem, sem áudio, né? Sem áudio. Não sei quando. Beleza, tá resolvendo. Aí a Levana falou que fizeram uma festa. Ah, era Como quantos quilômetros? Foi? Ah, eram 56 quilômetros. 56 acho que mais. quilômetros dentro da. numa fazenda. Então, pensa aí, toda a estrutura logística né, de levar tudo de Tá lá E aí foram quatro dias que foi a cavalgada aqui da cidade. Isso, tinha que passar por umas fazendas aí. Aí chegamos lá, não tinha água. E hum. eu falei assim, é. agora como que trabalhamos sem água? Porque água é vida. É, a água, como é que faz a Água é tudo. Água. Aí levamos uma equipe, levei minha equipe tem uma equipe muito boa, muito boa mesmo, que trabalha comigo, que maravilhosa. <laughs> tem os seus. Tem seus mas Porque toda a equipe tem. É, não, é a gestão boa. de equipes é... é. Você chega, você fala e sai o que foi. né? É, é, chegamos lá, não tinha água e demorou, o produtor foi lá, conseguiu trazer uma caixa de água ali, um caminhão-pipa. Aí conseguimos é, trazer essa água. Falei, como é que a gente trabalha assim? Mas vamos trabalhar na fé. né? Aí tive que pegar mais duas pessoas para a equipe, para mais para a limpeza, porque. Como não tinha água, tinha que ficar carregando água uhum. para manter sempre o ambiente limpo, Do que limpo. é o primordial. Né? Manter o ambiente sempre limpo, bem arejado, bem tranquilo, para a gente poder trabalhar tranquilo. Mas a festa é perfeita. Super Tem os café da manhã, 5 horas da manhã, almoço 11, aí tinha um lanche 3 horas, aí o jantar 8. Aí caldo a noite todinha. Eu, eu, eu Só mudando, né só falando. O... Eu fui uma vez numa missão lá em, em Manaus. Uma missão em Manaus. Na, pelo, pelo Exército, né? Ah, no Exército, aí. Manaus. Cheguei lá, tinha uma cozinha e tomava de conta desses, do almoço, da terceirizado. Quer dizer, no caso, tu faz esse, tu consegue isso. fazer isso? Sim, nós, tra nós trabalhamos, é o nosso serviço, é o executivo. Então, tu consegue é ter uma empresa que é muito grande, consegue terceirizar esse serviço pra você, serviço. sim? Ah. Sim. Aí você dá treinamento... Sim, eu, eu, eu já posso, hoje eu posso palestrar e hoje eu posso dar curso. Hoje. Por que a gente não está fazendo curso de cultura? É, porque é cidade pequena, tu sabe, né? A dificuldade. Ah, pois aí é. parte de Faro vai... vai. Aquela é cidade. Assim, eu já fiz uma proposta, né? Para assistência. que Eu poderia palestrar um curso. Eu queria dar um curso de graça, grátis. Uhum. assim, de reaproveitamento alimentar. Eu gosto muito. Eu não, acho explica. que é muito importante. alimentar. Reaproveitamento alimentar. Você vai... Você tá na sua geladeira lá um restinho de arroz, um restinho de legumes, um pouquinho de carne, um... tá na sua despensa um pouquinho de macarrão. Aí você vai que esperar comprar outro para você a... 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 fazer a dessa desse alimento. o, que ah, que são? É, o... Cozimento. Cozimento. É são? É, cozimento. Bem. Né? Ah, depois. Aí, aí você vai reaproveitar. Você vai ter que saber é, o que você pode misturar, como você poder manipular aquilo ali. Uma, uma verdura que está quase querendo estragar aí você pode reaproveitar se está bom você pode reaproveitar não precisa jogar né porque hoje assim eu acho que o desperdício hoje é muito grande e o que você joga fora hoje falta para alguém amanhã alguém é amanhã. amanhã então assim tudo que você possa economizar para mim isso aí é válido então o reaproveitamento é muito válido para mim então um curso de reaproveitamento alimentar é muito importante Boa. tem famílias tem famílias bem simples bem humilde que às é. vezes tem o básicozinho e só faz o básico mesmo porque não tem um conhecimento e no curso ela vai ter um conhecimento de comer melhor com o que ela tem né ela vai poder é. fazer um alimento para sua família mais saboroso com as pequenas coisas que você tem eu me lembro uma época é mãe até chorou né porque tava passando necessidade né Fui, fui, eu fui verdureiro. Sabe não, né? Não, eu não sei. Pois é, eu, eu nasci e me criei na Feira 28. Que é uma das feiras mais boas que eu já vi. Assim. É, da Feira 28 e... ela tem tudo ali da região. Apesar de ter alguns problemas que é... Acaba os produtos serem, serem, serem mais industriais, né? Isso. Perdeu aquela essência de feira, da cupô, da Daquela coisa simplicidade, é, que vem da roça, da roça. né? Do sabor da Tu roça. encontra outra cidade, por exemplo. Olha, em Eldorado tu encontra isso... É, aqui é isso todo sábado a cada 15 dias tem a uma é, tem uma lá na velha Marabá que é tu encontra isso porque é um pessoal que mora então, planta do outro lado do rio, do rio ele tá mas cada um tem seus pontos específicos inclusive a, o agricultor a agricultura familiar o Rafaleia, é a base isso aí isso, é outra conversa né e aí a mãe fazia um, um ovo né? Um tomate. Pegava o ovo com tomate, tomate, cebola e pimentão, e misturava ali. Fazia um mexido. Né? Meu amigo, eu já acredito que até hoje eu sinto água na boca. Tu tem um sabor da infância. Então. Da infância. Era só o arroz e esse, esse ovo mexido ali com um bocado de coisa. Eu, eu vou falar pra ti, Giovana. É, é, vou... Não me põe na cozinha, não. Tu já Ai, viu o arroz bruto mechando. que eu faço? Faça aí. Arroz bombeiro, arroz de bombeiro. É aquele arroz que você gruda na. Eu só jogo, eu só boto o arroz. É arroz catibum. Eu tá, pá, e o fogo que quiser que se vire, entendeu? Ah, não, não mas, o mas quem tem que vir é, é você, o fogo só te ajuda. Não, pois, o, o fogo, se quiser que se vire comigo. Ah, é. Inclusive, é eu queria até conversar contigo sobre essa parada aí. Ah, <laughs> viu, eu, eu só tenho... jogo vá, vá. Aí o ai, você que tava lá, né, ele ai, falou assim. Ei, Lorivan, isso aí vai dar merda. Vai nada! Moleque, um gosto horrível, moleque. Aí, como eu sou bruto, eu passo pra dentro. Hein? Tá bom. Quando eu trabalho. Não, pra gente, pra gente também, pra começar também, a gente erra, viu? Pra gente começar, a gente erra bastante. Eu erro até hoje. Eu falo que o erro é o é certo pra você aprender. Se você não errar, você não aprende. Aí, aí, no ponto que eu quero entrar, né? No ponto que eu quero entrar. Tu também, Giovana, gente, depois, Fonseca, a gente podia acertar essa situação, usar o estúdio, pra tu lançar um curso. Essa é a ideia é né, minha. O Geilson, inclusive. Um abraço, Geil. Outro Geilson? É. O curso 18, de. 18 é o 18, é o número 18. O curso de cozinha para, para solteiros, iniciantes, Isso, entendeu? É um eu, eu, tenho, eu tenho um amigo de Marabá que eu falo pra ele, né? Eu chamo ele de Silva. Ele tem uma barbearia lá em Marabá. Uhum. Né? Aí ele posta todo dia. O jantar dele e o almoço. Todo santo dia. Então eu falo assim, é o, é o status que eu gosto de ver. Uhum. É o status dele. Aí esse dia ele fez um miojo com... Eu não gosto de miojo, viu? Miojo não, não pode. Não pode, viu? É uma industrializada. Muito industrializada, né? Não pode. Prefere um macarrãozinho com tempero. É, não, eu prefiro você fazer alguma coisa mais gostosa, mais saborosa, né? Do que você pegar uma coisa industrializada. Aí, no teu pensamento... A de a gente colocar, tipo assim, é... uma comida mais barata, seja saborada também. Dá gente entrar nesse discurso. Pois é, que nem, que nem ele mesmo. Ele fez com piqui. Eu falei, moço, tu inovou a gastronomia brasileira. O pique? Sim, com piqui? Com piqui. eu falei assim, eu já vi pratos, mas esse seu aí foi, ó. Aí nós ficamos sorrindo um do outro, né? Ele falou, pois eu vou inovar cada dia mais. E ele faz uns pratos meio estranhos, assim. Mas deve ficar saboroso, porque ele come e posta, então... Mais um abraço aí, viu, Silva? Também tem um outro ponto também que é. tá muito em, em, à tona agora. São os pratos. Que são. desses. É, fisiculturistas, bodybuilder né? E aí, os pratos mais fitness, né? É, fitness. Porque. A, a, o, eu mesmo, por exemplo, falei assim. Não, aí o Renato Cariani pegou. Um abraço, Renato Cariani. Se quiser me chamar podcast. Ou a chefe Giovânia, pode. É, chama a gente, Renato. Cariano, Cariani sabe quem é o Renato Cariani? Não, ainda eu não conheço Ele não, é mas... o fisiculturista. O fisiculturista, ele é dono daquela ProMax. ProMax. Vamos isso, de suplementos. É, aí ele falou que tem, aí eu achei bacana, porque tem pratos fitness saborosos. Ele mostrou, ele pesou, é porque é, é como é pesado ah, por exemplo, o carboidrato, é tantos por cento. É, é tanta grama. Aqui é, é tanta grama, tanta grama, tanta grama. É porque a pessoa E sai saboroso que... e ao é mesmo as, tempo fitness. Pois é, é que as pessoas acham que por ser um, uma comida fitness, não vai tempero. Vai tempero? Você hum. só vai aprender a comer melhor e a comer a quantidade certa. Olha, eu sou gordinha, que nem todo mundo está vendo aí, mas eu já fiz um curso, viu, de comidas fitness. <laughs> Comecei a fazer aqui em Bom Jesus. Só que as pessoas aqui, elas começam e terminam. Para, muito tempo. Então, aí saiu, começou a sair até bem, aí depois começou, começou a parar, porque como ela é uma comida que come quem realmente está afim mesmo de perder peso e de manter a saúde, ela é uma comida enjoativa, né? Ah, então é uma comida enjoativa. É, porque você vai pegar um arroz integral que não tem tanto sabor quanto hum. o arroz comum. Uhum. né? Você vai comer mais grãos, mais sementes. Mais vegetais, mais legumes, tudo no vapor, onde tem mais nutriente, mas tem menos. Tem mais textura. É. Então você vai temperar com mais pouco sal, com mais pouco tempero, mas bem temperado. Então, o que eu falo bem temperado é que você vai colocar um limão, você vai colocar um pouco de sal. Tem vezes que você não precisa colocar o sal, não, que o sal, né, para quem tá querendo fazer uma dieta, é bom tirar. Mas vai um limão, vai um azeite, vai um, um temperinho, um chamichurri, um limão pepper. Isso dá sabor, né? Isso te traz sabor pra comida. Uhum. Um cheiro verde, né? Então, isso é muito bom. Talvez é isso que faz a pessoa enjoar. Isso, uma coisa aqui, uma coisa aqui, sobre você aproveitando esse gancho. Eu, eu tenho uma fome que, assim, gordo, sabe como é que é, né? Gordo, uhum. gordo ele só fica quieto quando acaba. Ele quer ver o fim. Ele não quer... Mas é mesmo assim, ainda quer mais ainda. Se é, tivesse, ainda se pensa. Ele comer, um ele prato quer ver o fim. vazio. Ele fala, mas poderia ter mais um pouquinho. Por um pouquinho. Pois é, tem ali, é, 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 pratos que saciam a fome? Os mais gordurosos, que é os mais, os mais pesados, né? Que a gente fala. É que as frituras. Ah, então ela sacia, ela, mais uma, a fome, ela sacia mais a fome. A... Ela sacia mais a fome, porque é um prato mais saturado, né? Que é um prato mais gordo, mais calórico, tu vai ingerir muita caloria. Então, o teu corpo vai dar aquela, né? Que vai você tá comendo muita caloria. Então, o seu corpo vai entrar naquela onda. Né, de saciedade, porque você está comendo muito. Você come muito óleo, você come muito sal, você come né, muita é, massa. Isso é, um, é um o tipo estilo de sobrevivência nosso. Então, tipo, é que nem quando você está fazendo dieta. Quando você está fazendo dieta, o seu corpo faz o quê? Você chega a um certo ponto que sua, que sua é energia vida. é a gordura, né? Então, ele conserva a sua gordura e te deixa mais fraco, porque ele está economizando energia. Uhum. Né? Teu então, corpo começa a economizar energia, né? Então. Ah. É a mesma coisa. Quando você come muita coisa gordurosa, vai soltar mais energia. Você fica mais alfórico. Aí depois vem aquele cansaço, né? Porque seu corpo tá acima do que, o limite do que você comeu. Então, você vai se sentir cansaço, vai se sentir fadiga. que eu falo, você comeu além do que você podia. Comer devagar. Comer devagar é sempre bom. Por mais que seja a comida mais gordurosa, a comida mais fitness, comer devagar. Mastigar mais. Aí vai saciar a fome. Aí seu cérebro vai avisar, né? Eu tô cheio. O teu estômago não sabe, mas teu cérebro sabe. O teu estômago você vai receber. Você come rápido, seu sono vai, tá, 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 tá. Quando o teu estômago tá muito cheio, que eles falam assim, comi, tô suspirado. ainda tá com vontade de comer, tu nem avisou pro teu cérebro ainda, tudo meu tão rápido que teu cérebro nem tá lá. Quando seu cérebro vai avisar que tu tá cheio, tu já passou do teu limite, já. Que às vezes é o, é o maior ponto que a gente vê. E eu mesmo faço isso, tá vendo? Eu tô com muita pressa, eu como rápido. Aí tô, tô com fome, tô com fome, tô com fome, eu bebo um copo de água, passou a linha, tô cheia, eu tô cheia, que eu tô do limite. Do meu limite, já. <laughs> eu, aqueles dois ali. É incrível. É incrível. Olha, menino. Nós estávamos falando de alguma coisa. Aí ele está fazendo o quê? Comendo Passa na câmera, é podcast, Meu menino. Deus. Isso aqui é podcast. Ah, não, ah, não. A gente tá acabou acabando é de o, falar. Olha o vídeo. Olha o Olha o Qual é o nome disso aqui? Como é que é esse? Pô, explica aqui para nós. Esse aí é industrial. É industrial. É Isso aqui é o quê? Isso é, é um creme de confeiteiro. Creme de confeiteiro. O que, que tem nesse creme de confeiteiro? Confeiteiro. Creme de confeiteiro verdadeiro mesmo, o verdadeiro que a gente faz. É, O verdadeiro mesmo é vai maisena, ovos, que é gema, né? Uhum. Gema e açúcar. E ba... essência de baunilha. Vocês não usa baunilha mesmo. Mas como a gente tem a dificuldade de achar a baunilha hoje, aqui no uhum. interior, a gente usa a essência, né? Que essência sabe? de baunilha. É nem aconselhável, né? Essa aí é o que você está comendo. né? Agora, o verdadeiro mesmo é somente ovos, leite e açúcar hum. e a baunilha você leva ao fogo vai ao tempo de cocção dele né você vai sempre batendo com um fouet. ele vai ficar cremoso você guarda na geladeira para usar no outro dia porque ele vai entrar na forma cremosa vai você vai colocar meio líquido ainda esse vai ser o verdadeiro creme de confeiteiro agora esse aqui é o um industrializado que hoje em dia eles nem fazem mais assim meio caseiro eles vai comprar lá no mercado né hum. mistura com água e sai é isso assim. Que eu não gosto, né, particularmente. Eu achei que eu fui, fosse... fui gerente de panificadora lá em Mato Grosso. Fui gerente de uma panificadora lá em Mato Grosso. Eu em pra ti. Durante. Durante. Pra ti. Isso. Durante seis anos. Tem, a gente fazia tudo do zero. Tudo do zero. É mesmo? Hum, tudo do zero. Assim, eu não. não eu, eu tenho uma confeitaria, mas eu não, não. Na minha praia, não é o que eu gosto. Mas faço. Primeiro bolo de casamento que a gente fez. Ah, tá, fiz... não, é, não é da praça. Não, não, não é minha praça, não. mas eu faço. Se precisar de eu fazer, eu faço, né? Mas assim, não é assim, eu amo fazer gastronomia. É. É, é. Não, obrigada. Ela é light. Eu, não, não sou ver. light, não, eu gosto de coca, viu? Não, é eu vou, Porque. Não vou, eu não vou tirar oh, o batom, é. querido. <laughs> Ei, tirar o batom jamais, a gente perde a coca mal batom, não? Não. <risos> não. <risos> É, é, é que nem falo, vai, vai pra festa, vá com o batom e volte com o batom. Né, que tá crem a boca, tem que tá estar em Ah, sim. É, é. Que que é branco? O Doma. Por Ah, bom, qual o nome? O Doma. O sapato. Como é que é? Explica isso aí. Ó, geralmente a gente usa o sapato é emborrachado, por motivo de não escorregar na cozinha, e o sapato tem é que ser fechado pra não acontecer tipo um acidente de você deixar uma faca cair. Ou então uma gordura espirrar, uma água quente. Tem tudo isso aí, entendeu? o oh. doma é, é variado. Meu o meu doma hoje. hoje, pela minha classificação, é... Uhum. Pois é. é. O meu doma hoje eu uso o marrom, né? Com marrom, com laterais brancas, por ser executiva. Eu posso usar o marrom, o branco e o preto, né? Na, minha, na confeitaria eu posso usar o vermelho, o rosa, lilás. Não, agora tu me parou o cérebro. Calma aí. Olha o seguinte: o pessoal que tá aí na live. aí, hum. A Ilvana Ramos. Uh, abraço, Ilvana. Ela viu? tá mandando abraço pra você. Outro pra você, Ilvana, ó. Beijo pra você, saudades. Muito viu? obrigado, Ivana, por participar da. Pessoal... Ela, é de, ela é de Macarena, viu? Em Belém. Ela... Belém. Uhum. Manda pergunta aí, Ivana, para que eu ela de pergunta aqui, ó. O pessoal que tá aí ó, na live. É mandar uma pergunta para a chefe. Chefe Giovana, tá no aí. Hoje o dia nós pergunta não. Por não, favor. bota para judiar. Ela vai responder, meu. Um nível desse aqui. Sim. Aqui eu tô apertando aqui. Pois é. é, é explica. Ó. Assim, nível. Nível. Nível 1. Né? Um é, é nível. Quando cor. É, Não, tem o um nível cor também. Mas você, você é, é aberto a usar a cor que você quer. Mas no início, o iniciante usa branco. Hum. Iniciante. Né? Que você chega lá no, no restaurante, desde o Sul-Chefe. O ajudante é branco. Aí, geralmente, o chefe, tu destaca pela cor do doma dele. Ou ele tá usando vermelho, ou ele tá usando preto, ou ele tá usando uma cor mais terroso, né? Que é do cinza ao bege, né? Escuro. Esse... Hum. Aí você hum. distingue que aquele ali é o chefe do chefe. Ele é o chefão. Ele é o bam, bam, bam. Hum, em termos dos... eu, Eu nunca cheguei a usar o branco, nem na minha formação. Porque na minha época nós usava jaleco, né? Jaleco, né? Que que é o ajudante de cozinha usa jaleco, não usa o doma. O doma só é chefe. Uhum. Como se chega numa cozinha tem uma hierarquia que eu tenho um chefe supremo, né? Que é o meu chefe. Eu não vou usar a mesma cor que ele, uhum. mesmo tendo o mesmo conhecimento que ele. Já fala já que tu tem que observar não mesmo. não eu, eu tenho que saber eu tenho ah, que saber, é tudo saber usar. Mostra é. toda uma cultura né? Eu tenho tem que saber mandar, mundo, eu tenho que ter um respeito. É, um dog, é, eu tenho que ter que ter um respeito por ele. Oi, oh, tem um respeito, É na é minha tá cozinha, fazendo? na minha cozinha eu sou. Vamos supor a rei, eu sou rei, eu sou a rainha na minha cozinha. Então tem que me respeitar. Na minha cozinha manda eu. Então assim, se eu vou pegar um sous chefe ou outro chefe, vai para minha cozinha, ele ele tem que me tem respeitar que... como chefe, né? Ele tem que saber Sim. que quem manda na cozinha sou eu existe briga de chefe. Existe, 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 existe menino, existe ciúmes. Tem tudo isso. Pelo, pelo, sim, vamos lá. Mas vamos entender. Aí eu tenho um chefe. Aí tem o um chefe. do um. chefe. Aí tem um chefe das praças. Não, tem o um chefe, Não. tem o um chefe, tem um chefe, chefe total, o chefe geral, né? Aí tem, cada chefe tem sua praça praça, Isso. aí abaixo da. Na praça, tem os cozinheiros? Não, caso. os cozinheiros somos nós. Nós, tem, nós temos auxiliares. Auxiliar? Ah, então quer dizer que o chefe da praça. Eu ele... tenho minha praça e eu tenho meu auxiliar. Eu. Aí é só um? Eu tenho um auxiliar para mim. Eu tenho um auxiliar. Ah, entendi. E temos os ajudantes de cozinha. Os ajudantes de cozinha é o quê? É o que corta. É o que corta, é o que pica tempero, é o que te dá uma água é o que vai te pegar uma panela então tu, tu é focada aqui não, até é, a... Eu, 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 a gente não sai é da, a cirurgia fogão. É. aí tem a pessoa que vai fazer a decoração tem um específico para decoração. decoração isso tem um específico para decoração ele vai chegar e vai pegar os alimentos que vai fazer a decoração e vai mexer com a decoração tipo lá nós mexemos com três restaurantes e a gente tem que fazer a decoração para os três restaurantes então, ele tinha trabalho. Aí fala assim, ah, mas só decoração, pô, oh, oh. sabe o que você fazia? Uma rosa. Eu, Giovana, eu não sei fazer. Ela pegava um chuchu, ela fazia um buquê. Chuchu. Um buquê é, com de chuchu. de rosas. Perfeito. Perfeito. Então, assim, ela pegava uma beterraba, ela fazia cada coisa mais linda que a outra. Então, assim, aí chega na hora, eu tenho que montar os pratos. Eu faço a minha praça, eu tenho que montar. Eu tenho que montar, eu vou pegar a decoração, eu vou decorar mas para mim vai, soltar, vai, meu vai, prato, soltar meu prato lá para baixo, que nós trabalhamos na cozinha alto, eu tenho que passar pelo meu chefe, entendeu? Meu chefe tem que experimentar meu prato primeiro, entendeu? Não é o meu sabor que vai variar, não, o sabor do meu chefe é o. Você vai falar assim tá bom, você é, vai falar não tá bom, você vai ajeitar. Mas ele vai falar, ele vai falar o que, que é para ajeitar? Você é, se o ah, tá sem sal para mim, tá Pra mim tá tá faltando sabor tal então você tem que se virar tem que se virar aqui lá Peraí, Pera calma sabor eu tô curioso demais sabor, sabor. é vamos Quer se dizer tá, que vamos tá, se tá muito azedo Não, quais tá são os tá sabores sono, tá. sabores Não, tipo assim eu vou fazer um prato para você vou fazer um prato para você vou cozinhar para ti tal prato. vamos fazer Vou fazer um peixe para ti né hum. aí tu vai comer tu tá pagando tu espera hum. o quê do prato saborosíssimo um é. prato que tu come, tu fecha o olho e fala assim, Deus, me levou para um outro auge. Me levou ali para tal lugar na minha vida. Tu quer aquilo ali. Tu quer ter prazer. É pra... Porque comer é prazer. É pra... Então, vou te passar um prato bonito, mas não tem sabor. Tu vai comer? Não, tu não vai comer. Você sabe quando o prato é bom, quando o, o cliente não volta ao prato. É, eu, justamente o que eu vejo, é aí De torrar aqui. Aqueles, quando eu vou no shopping aí tu aquele borrison lá aí Ou tu propaganda vai comer da porra moleque aí tu come só um gosto industrializado de remédio industrializado. sei lá que diabo é aquilo aí, e aí tu na... chega é. na Rock Boy carnizona vai lá, na, na, no shopping, dá assim, Ei, lá no shopping da carne de verdade no shopping da assim ó aquele, aquele hambúrguer desse tamanho assim a carne chega tá vidrada assim o bacon crocante um molhão descendo, é. aí tu pede. Aí vem assim, aquele negocinho desse, só assim. assim Peixe, aí tu tamanzinho. abre assim, tu caça, tu abre ele, aí tem simplesmente uma fatiazinha assim, enfim, uma carninha que some dentro. E Cadê é o caro molho, feita molho? a peste, Cadê o molho? Não tem molho. Carro. Aí tu morde. Aí tu assim, na próxima artigada, o sabor... Bem? Acho que é meu paladar, minhas pupilas degustativas ainda não se abriram, não tem... Aí tu come pra não perder dinheiro. Outro tu, talvez, tu é, tá com fome, não tem outro jeito. Então eu vou sempre nos lanches naturais, viu? Eu vou naqueles lanches naturais que você monta teu lanchinho, verdurazinha, não vou falar o nome da loja. Da, não, não vou falar o nome não. Mas tu vai lá, ah. tu monta teu lanchezinho gostosinho, saborosíssimo. Ah. Tu montou do teu jeito. Mesmo tem algo industrial, mas tem pelo menos alguma coisinha natural no meio. Né? Mas naqueles outros lá eu não gosto não. Gosto Aí tu chega no Rock'n'Bull, vamos falar do Rock'n'Bull no Rockingburg a carne assim suculenta um ah, brand, brand um brand maravilhoso que a gente faz um brand perfeito o nosso brand ah, é... De verdade. nosso brand é de três carnes né mistura de três carnes aí nós tempera ele bem temperadinho nós dá nós pesa né aí tu vai lá come assim um hambúrguer de três carnes de 80 gramas cada uma né aí queijo artesanal isso o nosso molho que nós mesmo faz ele a base de agridoce um bacon fationa, grossona, bem tostadinha. Alface e tomate. Né? E um queijinho ainda ralado por cima, assim. Aí a pessoa reclama até vez do preço. Mas o sabor tá lá. O sabor tá aí, intensificado. Tá... intensificado. Pai, eu, não tem como esquecer o pão de açaí. Não, o pão de açaí é maravilhoso. Não tem como esquecer. Né? O pão de açaí, eu falo é de que o pão de açaí, ele é único. Não tem como esquecer o pão de açaí. Pois é, o pão de açaí, a gente vai trazer. Não tem a gente vai como trazer, Caramba, aquilo ali é gostoso demais. Eu fiz de um pão ali. de arco-íris. Uma vez, assim, eu peguei e falei assim: não, vou fazer um pão diferente. Não, lembra, Francisco, o pão de arco-íris? O pão lindo, perfeito. Visualmente, Sim. a estética dele perfeita. O sabor dele também era bem, bem puxado, mesmo, assim. Mas as pessoas têm medo de novidade. Eu gosto de novidade, eu gosto de sabores oh, novos, novos. Eu até conversei com um Fonseca sobre isso. Falei, Fonseca, ok, mano, na cidade de Bom Jesus, Tocantinho. Tocantins. Não, não. Mas eu acho que, que é o nosso nossa é casa. A nossa cidade né? que nós escolhemos para viver, né? É, mas eu acho que lá em Marabá seria mais aproveitado a Rock Band. Não, mas eu falo uma coisa para ti. Eu tenho um sonho. E esse sonho eu ainda vou realizar ele ainda. De... Fala aí, de... pra... A, a nossa hamburgueria já foi o patamar de Bom Jesus. Nós já chegamos a vender 200 lanches no dia. Tá? De ter mesas que fazer fila e, e não poder abranger todos. Aí veio a pandemia, né? Aí a gente deu uma fechada. Ah, não, a pandemia. A pandemia deu uma quebrada mesmo assim, no, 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 mundialmente, mundialmente, né? Eu vou falar mundialmente, que a pandemia veio, né? essa doença é veio para arrebentar. E nós estamos ainda engatinhando de volta, nós voltamos a engatinhar então tamo junto, amigo porque é, impacto de é, também da pois vida. é mas assim eu não desisti tem gente que fala assim ah desisto é a briga da gente aí é né? é. ah desisti, eu não desisto é o meu sonho a hamburgueria Rockenburg é o meu sonho meu sonho mesmo era fazer um bistrô abrir um bistrô não, não um bistrô. explica eu queria abrir um bistrô né meu sonho era um bistrô falei não quando eu abrir algo para mim vai ser um bistrô que eu acho é um bistrô né? um bistrô é um mini restaurante com a ah. mini lanchonete com a mini lanchonete né um, um, um é pequeno, onde você consegue atender um, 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 uma população menor, menor. mas com a qualidade muito grande. Entendeu? Você mesmo vai lá e atende o seu cliente específico, monta o um prato específico na hora. Então, tem um chá, tem um café da tarde, tem um expresso, tem um pão quentinho da hora. Tem um sanduíche montado fresquinho, da hora. Tem um, um prato, da hora. Então, eu queria um ambiente mais aconchegante, entendeu? mais familiar. Então, assim. Mas, como a gente não consegue abrir um bistrô aqui dentro de Boa Jesus, porque é uma cidade muito pequena, né? E não tem estrutura na cidade. Menino, tem coca bem aqui ainda para ele. Hein? Deixa de é? ser felicidade para cá. <laughs> a gente abriu uma hamburgueria. Né? a hamburgueria, a gente vai abrir a hamburgueria. E abrimos, ah, inauguramos ela. Foi assim, foi um sonho que a gente fez, a gente realizou um sonho também, porque não conseguiu fazer o que a gente queria, mas nós tivemos a oportunidade que foi o prefeito, né, que nos cedeu a carta. Um abraço COVID. prefeito é, Joãozinho, esperando João, o aqui. Você sabe que você não é só meu prefeito, você é meu amigo e te agradeço muito. Você é para toda a vida, né? Você é meu amigo pessoal mesmo, então. Mas você sabe do meu sonho e sabe como, como, que é difícil às vezes, mas ele está sempre comigo. Ó. Pensando num parceirão João, viu? Nunca me falou não. Né? Nunca oh. me falou não. Todas as vezes que eu, que eu tive que ir a ele, ele sempre tava ali comigo, entende? Anuncia, Fonseca. Anuncia. Pode dela. ajudar. Foca aqui no olho, Atenção patrocinador de ah, tudo, aqui, é, aqui é o fosseca é que eu Aqui é tudo shortão oh. aqui, pô pode... Ei, <laughs> é, é, isso, isso aqui é o é o, o bebê, é o bebê. É que é que é? O bebezão da Giovana. É o bebê, o bebê, é bebê, bebê. O tamanho do bebê. É os bebê. Os, bombe, bebê. os bombeiros bebê. daqui é tudo assim, tudo bebê. Tudo, bebê. tudo bombado. Bebê. É tudo bombado, bebê. né? Gente, por favor. Já, quer os lugares. <laughs> Tá, ah, beleza. Ah, beleza, pessoal. Se você quiser patrocinar o um computador para nós aqui não. do ImpactCast, um podcast de impacto. O é bom que a gente tá querendo abrir um quadro, mas a gente já tá acertando com a chefe de Alvana para abrir um quadro, um podcast só dela. Vai ser do estúdio Podcast, mas vai ser o quadro dela. Eu vou escolher aqui. Nós tá estamos conversando sobre isso. sobre Mas isso. Quem, não, quem, quem não puder doar o, o computador, mas pelo menos assim, em Pix. É, ajudar com pouco, com pouco, cada um ajudando com um pouquinho, logo, logo a gente consegue levantar o fundo, né? E conseguir é. É, cada vez melhorar mais a qualidade, né? a transmissão dos podcasts, né? Do, do programa. Então, assim, se todo mundo conseguir ajudar um pouquinho, logo, logo nós estamos no patamar lá em cima, né? Com a ajuda de todos. é, Porque o podcast aqui é, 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 é nosso, é de vocês. De vocês, é de vocês. É. né? Oh. Ah. O que, que tu gostaria de falar no podcast? Tu ia conversar com quem? O pessoal do dia a dia, falar sobre comida, como é pra que é a, tua falar ideia? a verdade, O que, que tem de, de, de Mário é, aí? É, pra te falar projeto? a verdade, a gente tá pensando em trazer os chefes locais e os chefes Oi. do estado, né? Tem um chefe lá em, em Belém mesmo, que ele já até me convidou para ir no restaurante dele. Conheci o, restaurante. o espaço dele, eu pesquiso muito. O espaço dele é maravilhoso, perfeito. Sobrou uma oportunidade. Eu estou lá em Belém Para me conhecer o espaço dele. Entende? Ele. Eu não tenho nem o que falar dele Um abraço, irmã. Amo tu, viu? Tu sabe que tu mora no meu coração. Não é porque é minha irmã, não, mas é perfeita, viu? O <laughs> pai trabalhou direitinho ali, viu? É... Eu sou o último ovo do ninho lá, mas. Mas as outras irmãs, o pai trabalhou melhor. Já é caçula. Ah, meu bem. Mexe com qualquer uma mas não mexe comigo, não. Quer hum. caçar briga com a família todinha? É que nem mãe fala. Mãe, briga comigo. Mas vai brigar comigo, pra tu ver. Né? Não pode nem falar com eu sou feia. Acho que eu sou assim, exibida. Porque de tanto mãe falar que eu sou linda, viu? Eu acredito. Mãe não mente, né? <laughs> Verdade. Pois é, eu quero, eu quero eu quero, trazer as pessoas. Tem até uma moça lá de Marabá mesmo, a Poli... A Poli Araú, Araújo, isso. A Poli Araújo. Um abraço, Araújo. Um abraço Poli. É, Poli Poc, Né? O canal dela. Ela come bem. Ah, tá. Ela come bem. Moço, eu assisto os vídeos dela assim, eu fico assim. Deus. Ela só pede pro cambucha. Hum? Cambucha, que cambucho. é cambucha. É o cara que come mais no Brasil. Ele chega é a comer mim? 7 quilos. Ele ah. chega a comer 7 quilos. Ah. Ele ganhou de mim. Ele come 7 quilos. Porque eu tô quase terminando aqui com o um prato de pão. É, meu filho. Vou deixar pra ele não, tomar. e pior que ele é bombadinho, ele é lindo, tem corpinho sarado, todo. Hum. Moço, ah, ele... malha pra cacete, mas o homem faz a comer. Ele come assim, eu acho que ela só perde pra ele, ó. Hum. Sério mesmo. E eu quero trazer ela. Quero trazer ela pra gente fazer um programa com ela. Ela tem 40 mil seguidores no. É, vai na onda, viu? 40 não mil não seguidores no, no YouTube. Então, é uma pessoa que a gente tem que trazer, uhum. né? para saber como é que é a rotina dela. Porque no dia que eu janto, eu passo mal. Eu durmo sim, tenho um pesadelo, tenho. Fico. É porque o corpo fica trabalhando, aí acaba. A, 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 atingindo todos os outros. Aí eu quero saber que ela, ela grava mais é à noite. Então ela usa mais o jantar. Então, eu só queria saber qual que é a rotina dela, né? Durante o dia. para de noite ela comer uma quantidade de, de alimento. Grande, né? Isso, como que é a noite de sono dela. Mas ela faz isso por esporte? É, é por esporte. O canal dela é... É um canal por esporte mesmo. Ah, mas tá ela não boa. Mas ela não participa, né? Ela não participa de competição. Podia participar. Mas eu... Aí ah, não... é, é um esporte que eu gostei. Não, é? não, você não pode gostar desse esporte, não. Deixa eu ser feliz. Que feliz, menino. Felicidade. Não, Deus livre. cara, como é que é? Hum. <laughs> Meu Deus. Ei, tu nem sente o sabor do alimento? É, não, mas o que importa é o fim. Não, o que importa é a qualidade. que eu falo, isso é qualidade. Você comer saborear, sua pupila degustativa, liberar sucos, né? Pra você sentir sabores. Ó, eu mesmo, particularmente, quando eu vou comer uma coisa nova, eu coloco um pouco na boca e levo lá pro meu céu da boca. Céu da boca? É, é. Céu da boca. é onde estão tá as pupilas, começa a desmatar, né? Céu da boca, leva levo aí, a comida vai fazer o quê? Os sabores vai elevar, vai pra minha tensão nervosa, né? Vai levar pro meu cérebro, para mim, sentir os sabores. Aí que você começa a mais salivar. Salivou, Aham. tu vai sentir mais sabor. Aí que eu vou saber o que que tem nele. Uma vez nós fomos, eu e Francisco, lá pro shopping. Pedimos um cardápio todinho. De uma loja lá de hambúrguer. Pra só para testar, testar os molhos. Hein? Conseguimos decifrar dois, né, Francisco? De, do, é dos, dos 14 lanches. Não consegui comer um. O Francisco comeu dois, né? Aí nós levamos os outros. Mas não, tu comeu dois, não, comeu foi mais, né, Francisco? Eu comi um só, mas eu só queria molho. Não é bom. Esse menino não é, esse menino é bom. <laughs> É. <laughs> Mas o bom é que eu gosto de levar ele porque eu pago bem, eu pago e ele come mesmo. Então, não é aquele negócio não que nem minha nora, não minha nora. Ah, eu tava com uma pessoa, né? Na época eu tava, tava namorando, dizendo hum... eu há muito, há muito tempo atrás. Lá então tão distante, né? Aí fomos pra um restaurante, foi eu, ele, é. essa pessoa, né? Aí foi Francisco e minha sobrinha Aí essa pessoa falou assim, eu pago o seu e o da tua sobrinha e o meu e tu paga o teu filho. Pode ser? Eu falei beleza, né? Que ela queria pagar de todo mundo. Eu falei não. ou eu, eu falei ela. Né? Não, mas não dá descobrir não, né? Não. <laughs> Aí essa pessoa pagou de todo mundo, né? Eu queria pagar, eu falei não, deixa aqui o de Francisco eu pago. Tá bom? Vamos até não quero mais, né? A história hum. do meu do meu -patrão, seu Flávio. Abraço, Frávio. Aí, vamos pagar. O meu prato, prato deu 14 reais. Da minha sobrinha deu 30 e pouco, da outra pessoa deu... Sei que no total deu 94 tudo. Uhum. para essa pessoa pagar. Paguei 113 de Francisco. Aí eu falei assim, tu não quer pagar o de Francisco, eu pago o nosso. Porque, eu falei assim, meu Deus... Não, mas eu não reclamo, não, porque eu, eu pago tranquilo. Eu já paguei, que eu ia pagar 500 e pouco no pôr do sol. Uhum. Entendeu? Com o Francisco e, e minha nora e mais uma pessoa. Já pagamos, eu paguei. Eu falei, não, não tem importância. Essa comida a gente não tem que botar preço. Mas, mas entre três pessoas, Francisco pagou. Mancou. <laughs> não, eu não tô. Eu tô lembrando da minha mulher, É, né? Porque às vezes a gente sai. Ah. Saí daqui dos meus filhos, né? Meninos são do pepetão também. E aí, eu vou no, no restaurante, né? É uma mulher que não gosta de cozinhar. Pois, eu já sou o contrário. Eu amo cozinhar. Se você falar assim, entra é restaurante e ir pro, pra cozinha, vamos pro restaurante. Aí a minha, aí a minha mulher pegou o bolosvã tá, e tal, saí. Aí, beleza. Aí, o rosinho e vai. Aí, chega lá no restaurante, aí... É o um momento que tu Sim, tem que ser disso de mês, tá entendendo? É. Tem dinheiro, tem dinheiro. Não, tu vai agora. pro restaurante, tu tem que comer o que tu tem vontade de comer é, bem, né? É, aí tu é. vai pra, pra ficar regrando, não vai, né? Não pois vai. é. Aí beleza, aí eu peguei, peguei. Não, aí eu peguei, peguei, eu fiz aquele pratão mesmo. Eu nem botei arroz, né? Eu botei, foi pra carne, para poder dar prejuízo. Ave Maria. Me botei. Que bem então. que nós não temos um restaurante, nós não leva ele, né, Vida? Menina, a paz a minha comida foi mais cara do que da do resto da família do que do resto dos três meninos e da Leiane. Florivante que Lilora. Aí eu levo para <laughs> certos cantos, quando eu tô com pouco dinheiro eu não levo uns certos cantos não. Fala hoje não comentar o canto assim assim. É porque o dinheiro tá pouco. Porque assim, se eu vou é para comer, né, é para comer. Eu gosto de comer, eu gosto de comer bem. Eu não, não é que eu sou enjoada, eu gosto de comer bem. Tem? O, o M. Lima também tem essa ideia do fim, hein? Um abraço, Emília. É, M. Lima, oi, Emília, o... joia! Ele <laughs> pegou e falou: Ivan, ah, tem um lugar ali. Não, mas é comer. não Dá prejuízo pra mulher. Aí a gente foi lá. Eu acho que a gente comia arroz, feijão. Só carne. É 30 reais. É barato. É que nem é tem um barato. rodízio aqui em Bom Jesus, que eu nem levo Francisco Lago, que eu tenho dó um do dono. Pois é, aí o moleque, ia, ó. É que é a mulher. Os caras olharam pra mim assim, descendo carne, nós. Meu, meu amigo. amigo, eu saí com a você, barriga você, do Vocês não lamberam o, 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 o. Só voltou lá meu o espeto, né? <laughs> Falar assim pra claro. ele. Carne. Ele olhou assim, a gente pegou o prato e não vai botar arroz. Não. Ah. Qual é a comida que tu não gosta? Qual o prato que tu faz assim? É eu não gosto. Também. Eu não gosto de uma fruta, mas eu como mesmo assim. Gorda é uma coisa. Entendeu? Mesmo não gostando. Mas Jaca. E é muito grande, aí não consigo terminar ela. Jaca, Entendeu? eu não consigo, juro pra tu. Jaca é uma fruta que não desce. Não, não consigo é. chegar. Eu acho o cheiro maravilhoso. O molho dela. Já comeu o molho dela no peixe? Não. não. Perfeito. Mas pra comer ela em si, só tem uma coisa que eu não como. Sim. Quem tiver, não precisa ficar assim, ah, não vou fazer, porque. Então pode comer à vontade. Que também é galinha caipira. É mesmo? É, assim, é bonito ah. Se eu ver, se eu, é, se eu, nós na numa, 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 numa fazenda no, em Mato Grosso, na época. Ah. Nós criávamos 300 galinhas. E era distante da cidade. Pai matava. Pai matava, coitado de pai. Nós comia galinha. <laughs> eles matava galinha caipira para comer. Eu não comia. Eu comia ovo. Hum. Mas não comia galinha. Não desce. Era, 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 era sentimentos pela galinha? É que eu coloco na boca. O, o, vai crescendo, vai. Entende quando você não consegue. É mesmo? Uhum. Desce, não. O que, que tu pensa quando. Aí eu penso nas coisas que eu já vi galinha no quintal, não. Hum, então tem um trauma, na verdade. É trauma, não, é sabor mesmo. Porque, ó, eu sei que porco é, é porco, né? Mas eu uhum. como, que é uma das carnes mais saborosas mim. Mas a galinha não desce mesmo, não é que. a pessoa tá falando que é trauma. Ah, esse trauma foi lá no profundo, porque não consigo. Mas é profundo mesmo, justamente. É, or... sei lá, é estranho. Eu vejo o pessoal colocando prato assim, eu acho bonito, eu acho cheiroso. Faço. Pá. E eu faço uma perfeita, mas eu não consigo. Eu estava dando, eu tava dando aula, pro... dou aula de sociologia aí no aula da Europa. Praça, vou tomar. É, eu vou da... Instituto Educar. da Europa. Dei aula hoje de sociologia. A tua, a tua. Ah, é? O Oi que tomate um do bom. Eita, é? Legal. Tá, eu, eu, eu dou aula de... Inclusive, tem que conversar com ele sobre o teu curso. Mas tá, a gente vai articular isso aí. É... Inclusive, o técnico em gastronomia e tal. É, depois dou ideia pra ele. Aí, beleza, eu tô lá. Aí eu fui justamente falando sobre sociologia e cultura. Uma das culturas é a cultura culinária. É. Gastronomia, eu acho que ela é no mundo inteiro, né? Então é uma coisa indispensável, né? Os dois elementos... O que eu achei bacana foi esse aspecto econômico, entendeu? Que tu falou. Ah, não é porque eu tenho um pouco dinheiro que eu não vou comer com sabor. Com qualidade, né? Qualidade. Com qualidade. é. Eu, eu, eu preciso só no sabor. Ah, mas tem a, a, qualidade, a qualidade também, a qualidade. Os nutrientes mas a que qualidade, quando você bota assim, qualidade, já vem um sabor junto. Ah. É que nem é quando você vai comprar um sorvete. Você vai comprar um sorvete, você compra um sorvete de uma marca tal e você compra aquela marcazinha boa, né? Uhum. Tem vez, é o mesmo formato, o mesmo tamanho, sabores diferentes. Então, ah, então qualidade, então tô... é qualidade, qualidade sabor. sabor tô... É, a qualidade, quando você fala a qualidade, já vem o um sabor junto. Né? Não tem como ela andar sozinha, a qualidade sem um sabor. Aí, o, o. O dono de sociologia, eu falei que. A, o, a nossa. Nossa, que eu falei na sala, né? É. Eu, eu levantei. Que... Quem gosta de piqui? Eu amo piqui. Francisco ama piqui. Entendeu? Aí piqui. Aí eu coloquei assim, piqui, né? Beleza. Tá da sala, levantou a tua mão. Quem não gosta? Eu falei, quem gosta de açaí com. Vamos lá, açaí sem açúcar, com farinha de puba e frango assado. Ave Maria, viu? Frangaçado. Foi longe, agora bem, hein? É porque eu comi isso em Belém. É eu cheguei na casa, um abraço pro Matheus. Faladado fui... esse aí, é gostadíssimo. Pois é, eu cheguei lá em Belém, eu, falei, eu, eu sou daqui, né? Da região aqui, o, o, o açaí que a é gente. De... Eu tenho, não posso dizer que eu sei, né? Eu gostou de tomar açaí tipo assim, uma merenda, né? Um, é, açaí com é farinha. Não, granola não. Eu um não sou leite tão. Não, não sou tão moderno, não. É açaí com farinha de bulbo e açúcar. Eu, eu gosto assim. Eu nunca comi, não. Pois é, mas é, eu gosto assim, tá entendendo? Desde pequeno tal. e tal. É a mesma coisa da bacaba, né? Bacaba, açaí bacaba são nunca comi, diferentes. Nunca comi, nunca comi bacaba. Bacaba é mais região aqui do Nordeste. É um açaí, não é um açaí, é uma... Eu gosto de muricinho. Parece um açaí, mas... É, é... Diferenciado. é diferenciado. A cor é dele é diferente, eu já vi. Não tem, não é A textura tem. dele é diferente. Os, Isso. O cheiro dele é diferente, só não se comentei sabor. Não posso falar do sabor. Pois é. Aí tem pé de bacaba e tal, que são desse tipo de frutas. Aí, o... cheguei na casa lá do colega lá em Belém, falei, e, e Matheus, aquele açaí grosso, hum, né? é bocante, toma né? aqui. Aí ele, vou tá comprar, Lourão, pode deixar que eu vou comprar. Aí, Saiu pra tá comprar, lá, né? Aí chegou lá pra comprar. <laughs> aí ele veio com a açaí, né? Eu, deu 10 horas da manhã, pra saber já. E aí, vamos tomar açaí? Ele, não, levando no almoço. Aí, eu, um almoço? Sim, no almoço. Sim. No almoço. É. Né? Aí eu, eu lembrei. E a região lá de Belém. Eu tô em, eu tô em Belém e tal. Eu, Beleza. E eu, eu, tá bom. Meu amigo, daqui a pouco ele passa aí meio-dia. Puxou, puxou, puxou o. Puxou o, o. Farinha, né? Puxou farinha. Comprou um, saiu pra comprar um frango assado, que a gente tava sozinho na casa lá, a mulher dele tinha saído e tal. A gente pra cozinhar e a ah, comprou um frango assado e trouxe. E a gente comeu açaí. Ah, então vocês reinventaram um novo método de comer açaí. É, porque açaí. geralmente é peixe frito, né? É, e né? E charque e tal. Que é eu mais... particularmente gosto do açaí. Eu fiquei sete anos morando aqui. Eu nunca tinha de açaí. Eu morria de medo de comer açaí. É, por causa que tinha... Tipo, a cultura é que tem época do ano que tem aquele besourinho, papapá, que não pode. E ele tá aqui come pão. Sem mentira nenhuma. É, felicidade. Aí... Ah. Aí, nós vamos comer. Quando a gente me experimentar, agora, hoje em, dia, agora, 10, hoje hoje em dia, dia, se eu pudesse, eu comia açaí todo dia. Pois ele, é ele é viciante, Quem né, Eu cara? posso mandar um, um alô pra um amigo? Pode, meu? fica à vontade. Mandar um oi pro Lopes, ele tá, ele tá, ele tá assistindo, eu até mandou uma foto bem aqui pra mim, que ele tá e... assistindo o Lopes. Em Araguaína, Tocantins. Olha, é, é, o pessoal do Piqui. É. Lopes, ó, ó, um beijo pra você, viu? Coraçãozinho. Agora é chinês. Não, não pode fazer chinês, não, porque o pessoal aqui no Brasil pensa outras coisas. você esse é do chinês. Como é que é do chinês? Assim. Assim? É. Não, é assim? Um, pouquinho, um pouquinho menor. Um pouquinho menor. É, é. Desculpa. É, é porque a ideia é que tem um coração aqui em cima. Ah, é? Sabia? Então, Lopes, pra você, viu? A ideia é do coração aqui em cima. Eu ri, não foi por nada, não, viu? É porque é estranho. Eu, eu mando um coração assim pra ti, viu? É. Vou fazer também no rosto. É. <laughs> mas japonês aí, tu, tu fazer aqui em Boa Jesus, principalmente, tu tá lascado, viu? Por quê, mãe? Não, é melhor não falar. Nós estamos é. em horários impróprios. Não, pô, quando tava dando aula no colégio ali, o. o a... Todo mundo fala, ó. É melhor acho que pedir é dinheiro, né? É dinheiro, não, dinheiro. É assim. Coreia do Sul, é o pessoal da Coreia do Sul é uma banda lá de, de jovem. É o k box, key box Isso, é. aí eles, top, faz, né? eles fazem, o coração assim. É, acabou o mundo todo fazendo também. Coração ah, assim. pois tu vai fazer bem assim. Tu chega lá, faz aqui, chega aqui, em Campo Jesus. Tu faz uma desgrama dessa bem aí. Tu tá perdendo coisas que você não quer perder. Ah, que porra é essa? Coisa. Então é melhor tu fazer o coração assim. <laughs> assim, é? né? assim, viu? <laughs> Ou então assim mesmo, vai ficar bonitinho, viu? É. Mas tem coisas tá que a gente não deve fazer. Pois é, aí... Aí, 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 aí é. detalhe, só terminando o laço... Uh -huh. Aí, Luivão, tem, um, tem um arroz aqui, eu aí tu põe pra cá pro limpo. E eu... É né, gordo, né? Ai, a limpa já pro... Pega a geladeira, limpa todinha assim, né? É, nesse momento a gente reaproveita... Como é que é o nome? Reaproveitamento alimentar. Reaproveita, é. pegou o arrozão e tá, botou pra dentro. Aí ficou... É açaí do grosso, areia de puba frango é... assado e... e o arroz arredado. Agora não, uma, uma, coisa, uma coisa que eu falo pra ti. Ficou um gosto gostoso. Tá agora tô. uma coisa que eu falo pra ti. Eu, particularmente, Giovana, particularmente, eu gosto de cozinhar em comida fresca. Comida fresca. É, né? Eu gosto de fazer a quantia, quantidade. Se lá em casa, eu que lá em casa, é eu, meu filho, minha nora, meu pai e minha mãe, né? A contagem. Eu gosto de fazer, como não janta, então só a quantidade do almoço. Não hum. tem necessidade do outro dia requentar a comida. Perde sabor, qualidade, nutriente. Gasto. Gasto. Tu gasta mais fazendo comida ou gasta mais requentando? Como é que é? Você gasta mais requentando. Você perde muito. Hum. Você perde em termos de tudo. Você vai gastar gás para requentar uhum. Vai passar do, da coquição do teu alimento. O seu alimento já foi cozido. Né? Uhum. Então vai passar do ponto. Vai perder sabor, vai perder qualidade. Geralmente tu compra, não joga fora. Então, para mim não é válido. Eu para minha família eu quero melhor. Então, se você puder fazer pouco todo dia, eu prefiro, eu prefiro fazer, fazer almoço, almoço e janta, almoço e janta almoço. porque fazer um almoço eu passo para janta. Ah, para fazer almoço e janta. Eu se fosse no caso eu fazer almoço e janta, eu prefiro fazer o um almoço e fazer a janta. Eu comer fresquinho de manhã. E comer fresquinho à noite. Ah, é... dá, um, dá uma dica para o pessoal que está assistindo. É... Por pessoa, quantas gramas de arroz, feijão e tal? Ó, Carne, ge... ovo, não sei. Ó, geralmente, dá se, uma dica Geralmente aí. lá em casa tem um gordinho, né? Come bem. né? Eu também, eu como bem. Só uh -huh. que eu como bem mais diferente. Eu como mais devagar. Então, tipo se for você, Francisco, eu cozinho um pacote de arroz inteiro. Oi, Não, isso aí. Não, eu... tô brincando, viu? Não, tô mas lá no quartel o pessoal. Não, mas não. feijão. Ah, é o Loivan, vá. Não, mas agora sério mesmo. Geralmente, é um copo de 200ml de arroz cru. É um copo de 200ml. Um copo desse então, aqui, né? É. Não, esse é 100ml. 100 ml. Sim. Então, dois desses. Dois desses. Dois, um copo, dois desses. É Por pessoa. Maria, oh, Vou pegar esse copo aqui também lá de coca, viu? Uhum. Dois copos desse aqui, de molho de tomate, né? Que é toda casa tem. Dois toda copos, casa tem. Dois copos desse aqui de arroz cru. Tu vai passar ele com alinho E ele vai render uma vasilha dessa aqui cheia de arroz. as pessoas né? não tem noção, pô. Então, ele vai dobrar. E antes você tá cozinhando 200, 200 ml de arroz, ele vai dar o quê? Meio de... quilo, meio de... quilo, 800 gramas de. É, a proximidade de 800 gramas de arroz cozido. Então, você vai. Tua família vai toda vai almoçar. Porque você vai botar o arroz, aí vem um feijão, aí vem uma verdura, aí vem a proteína, né? Então, vai dar para um almoço tranquilo para um almoço de cinco pessoas. 200 gramas de, de arroz cru dá para uma família de cinco pessoas comer bem. Comer bem mesmo, assim. Tranquilo. Eu, Eu falo, falo que. Um pacote de macarrão de 200 e 200 gramas, né? Que é o mais Caramba. comum que no mercado que você acha. Que é aquele espaguete. Então. Então, ele não dá pra é uma verdade. família de cinco pessoas tranquila também. Bom demais, então. Tá ah, bom demais. E. Então eu vou mais alguma coisa? Não, não. Na verdade, tem muito assunto pra gente tem, falar. Eu a gente tem a eu muito assunto, fala muito gente, assunto. A gente passa. Eu, eu saio pulando de assunto pra ver, é. pra cobrir tanta. Gente. Se falar em gastronomia, nós passamos o tempo todo de Pois é. Eu amo. Foi assim. a na agronomia, a hierarquia na cozinha. Eu ia falar sobre o contexto, que. A, pelo que eu percebi, a cozinha. Vai ter uma diferença, porque eu sou geógrafo, né? Tem uma diferença do a indústria alimentícia, né? É. é de uma forma. Não. E uma as cozinhas que você está falando de restaurantes é coisa artesanal e isso eu gosto de trabalhar com a cozinha mais simples eu gosto de cozinhar caseira é a culinária caseira né hum. mas a minha especialização pessoas é pratos finos viu eu sou formado em pratos finos pois é, pratos para festa se artesanal artesanal, não, é, é, artesanal artesão. é artesanal é artesanal é não eu tô falando eu tô falando modo de produção pois é a artesanal é a mais é a mais simples e para mim é a mais saborosa também. É, é aqui isso. que você cozinha com amor. Né? Você cozinha com amor. Que é a mesma cozinha que você faz na sua casa, é a mesma que você come no restaurante. A diferença é que lá vai ter uma quantidade a mais e aqui a menos. Mas é a mesma. Né? Eu falo que é a cozinha de mãe. Tá? Cozinha de mãe. É a cozinha de mãe. Quando você come uma comida que te remete à tua mãe, eu acho que é um dos sabores mais inesperados que você espera. Individualizado, né? É. é, é... Seu. É, mais... mais próximo. Eu, eu é... mesmo. Eu... É, eu mesmo. Quando eu. eu desde pequena, é a minha, a minha fonte inspiradora é minha mãe. É minha mãe. Tem um prato que a minha mãe fazia quando ela enxergava, né? Que ela é deficiente visual hoje. Hum. Que eu tento replicar e ela, nunca consegui. É uma cozinha única que é da minha mãe. Então, assim. É uma coisa que eu trago aquele sabor. Eu, eu lembro, minha, minha, minha pupila chega de lata, não tem? Minha, minha, minhas pupilas degustativas de lata. Eu lembro, eu sinto o sabor, eu sinto os gostos, mas não consigo replicar ela. A mãe já me falou como que faz, mas é a mãe que sabe fazer. Eu já fingi que ela, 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 ela do meu lado ela falou, coloca assim, faz assim, desse jeito, aqui. Mas não sai igual. É e eu nunca mais vou comer, né? Porque como ela não enxerga, ela não, ela não trabalha mais na cozinha, né? Então assim. Uma lembrança que eu vou levar pro da minha vida. E foi a minha base, foi ela. Minha base é ela. Minha base de inspiração é minha mãe. Eu vou fazer uma pergunta aqui, polêmica. Mas... E agora? Oh. Ah. Olha também, pode em confusão, não, senhor. Sim. E, e para aquelas mulheres que acham que é lugar de mulher, o que, que tu quer falar? Eu tenho a falar que mulher é qualquer lugar. Entendeu? Mulher tem o um espaço dela. E como homens também. Sim. A gente não tem que se limitar. Os melhores chefes são homens? Vou botar a pau 50 o 50, viu? 50 e 50? Isso, palma a palma 50, e 50 porque a mulherada domina. Tá ali, mas os homens tá, ó. Mas questões financeiras, não tem, não, tem esse problema? Não, na gastronomia não temos esse, esse negócio de questão financeira. Mesmo, você, mesmo que ganhe um chefe... Mesmo que ganhe um chefe homem, ganhe um chefe mulher. Aí então, não tem não. esse negócio que é porque você é homem e você ganha mais, não. Você é como a hierarquia. Se você é o chefe-chefe, você vai ganhar mais... Se você é o sous chefe você vai ganhar menos. Se você é o chefe de praça, você vai ganhar muito menos. E tem vez que o sous chefe e o chefe de praça ganham a mesma coisa. O chefe de praça é ser tão bom quanto o sous chefe É mesmo. É. é por isso que eu falo: não para no tempo. Estude. Estude, faça seus cursos, se a aprome... ah, é, é, evolua, tem, aprimore cada vez mais que gastronomia é moda. Todo dia tem algo diferente. E é nove. Não tenha medo de errar. Eu não tenho medo de errar. Eu invento eu minhas, minhas receitas. Coitado do meu filho que sofre, que ele experimenta. Eu invento mesmo. Então, assim, eu modifico. Porque eu não quero parar no tempo. Então, hoje em dia, a mulher está em todo lugar. Todo, todo, todo. Não tem que falar assim, esse daqui a mulher não entra. Não. Você é disponível a tudo. Só volta. o você querer. Entendeu? É que nem falar assim, ah, não vou me formar porque eu não me identifico. Você não me identifica agora, mas você faz. É que nem é recursos humanos. Eu me formei em recursos humanos, não usei. Pra nada, uso pra mim, né? A meu favor. Mas é um curso que eu fiz. Por quê? Quem domina mais é mim, né? É? Mas é. nós estamos na parada. Eu falo pro meu filho, não pare de estudar nunca. Mesma coisa que você acha que você não vai... Que você não vai ser capaz de ser, que você não é o que você identifique. Hoje você não se identifica nele, mas amanhã, quem sabe, é a tua profissão. Para necessitar aquele é. conhecimento. Já fui cobradora de ônibus, eu já fui chefe de, é, de, chef, é, de cozinha para a família. Já fui chefe de cozinha para pequenos eventos, já fiz grandes eventos, já trabalhei para pessoas importantes, já cozinhei para governadores, deputados, senadores. E eu cozinho, cozinho para pessoas humildes, bem simples mesmo, que eu, eu acho que é uma das melhores pessoas para gente cozinhar, que te valoriza de um tanto. Eu fiz uma festa, minha última festa foi para uma pessoa aí que, que é bem, bem, como é que fala, financeiramente. Mas eu fiz mais por amor. Mais pensando na gratificação que eu tive. Eu preferia cozinhar para essa pessoa por resto da minha vida do que cozinhar para certas pessoas que tem dinheiro. Ah. Entendeu? Então, assim, profissão. profissão você tem que ter todas. Eu só nunca trabalhei de doméstica, porque eu não sei cuidar de casa. Mas se eu precisar de trabalhar, eu acho que nós morre de fome, nós, nós, nós <laughs> emagrecemos. <laughs> entendeu? Só é isso. Mas se precisar, eu trabalho. Entendeu? que eu não tenho frescura comigo, não. Não é, não é porque eu tenho uma formação que eu não vou trabalhar. No... Agora mesmo, eu estava trabalhando numa empresa, cara chefe de cozinha da empresa. Né? Me desliguei essa semana, nessa empresa. Já vou entrar em outra. Segunda-feira, oh. né? Eu saí num dia, outro dia a pessoa me procurou. Né? Mas Deus é assim. Deus age de uhum. forma certa, né? Então, é é isso. Yara? Peita, de tia. Beijo, Peita. Beijo, te amo você, viu? Coisa mais gostosa desse mundo. É minha sobrinha que eu sou apaixonada. Filha do meu irmão mais novo. Que eu te falei que veio pra cá, né? Então... Minha Não é do do minha filha do meu, do meu útero, mas é minha filha do meu coração, viu? É. Ó, o coração pra você, é, Peter, Viu? <laughs> depois, eu te, depois eu te explico. <laughs> mas é isso, Lorinha. Tá bom, então. Mais alguma coisa pra falar, pessoal? Não, eu tenho que agradecer. Vocês Não, tem que falar lugar. assim. Nós estamos fazendo um quadro. Nós estamos é. montando um quadro da dona da é. Chefe, Teste é, nós... de é Giovanna. espere coisas gostosas. Isso, nós vamos montar assim um quadro que... Vamos botar um pequeno fogãozinho aqui pra gente cozinhar junto oh. e aprender junto. Porque é do mesmo jeito que eu ensino e eu quero aprender. Né? A gente tem que ser humilde para aprender também. Hum. Porque eu não sei tudo. Né? E cultura são coisas diferentes. Não. Né? Talvez uma pessoa lá de outro estado tenha uma cultura diferente, o quê? É minha aprimorar. Que nem uma moça índia me deu uma receita de um molho de açaí. Oi. Entendeu? Vou usar ele agora num, num circuito gastronômico que eu vou participar, é. gente. Espero ganhar em primeiro lugar, que eu não me conformo com o segundo, é. né? Já que eu vou para batalha, eu quero ganhar a guerra. E ela me deu uma receita. Ela me deu a receita dela. Vou modificar, claro, né? Porque como eu vou para um circuito, né? Então você tem que. É seu, colo... é o único. É, você tem que colocar num, num patamar mais elevado, uhum. né? É muito simples e muito saboroso, muito, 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 muito mesmo. Eu vou usar ele tanto no simples como no mais elevado um pouquinho, o que sair o que for melhor, né, né, no sabor, que a gente vai fazer com peixe, né, que vai fazer com linguado, o que sobressair eu vou usar ele. Mas em, Mas em todo, todo momento, momento não vou esconder que quem me passou foi ela, né? Porque como não é um molho meu, é um molho ganhado, né? Eu não posso também me dar o luxo de falar que. É seu. O molho é meu, não é meu, não. Eu posso modificá-lo, que é diferente. Mas o molho é dela. Oi? E é maravilhoso. Tu vai gostar. Não, eu sou gordo, eu como tudo. Mas caso tu tá falando de sabores, eu fico mais feliz. Não, não é, não é porque a gente é gordo que eu como tudo, não. Você tem que comer qualidade, coisas gostosas, gostosuras, entendeu? Eu falo que quando você come e sorri, é porque já tá acabando os horários já. Eita. Olha, a gente tem que trabalhar, a gente vida de trabalhador é outro nível, viu? É. Eu eu era eu era auxiliar de escravo para Francisco. Hoje eu sou escravo integral, pra ele, viu? É... Quando eu trabalhava para mim eu me mandava, mas eu trabalho para ele hoje. Né? Então. É gente, ó, as as é às 18 horas a hamburgueria Rockenburg tá de portas abertas, viu? Esperando por vocês para comer aquele delicioso, suculento hambúrguer artesanal. Aquela cerveja megamente gelada. Eu não bebo cerveja, mas eu tenho que fazer a propaganda da cerveja, hum. viu? Megamente gelada. Fazendo gelado. o Z na, na garrafa, uhum. né? De cinzenta. Aquele refrigerante geladíssimo e aquele delicioso suco de laranja que só na hamburgueria Rockenburg tem, viu? Pessoal, é tanto que eles vão... Eles só vão ter que acabar. Encerrar o, um, o podcast. Um tá muito Pra, a gente, pra a gente trabalhar. E aí vai ter o quadro dela, relaxa. O que ficou com gostinho, não quero mais. É... E aí, vão ter que encerrar agora porque eles vão correr lá pra abrir. É, Sabe? não tem ganhado dinheiro. Se você quiser né? conversar com a Giovana, basta ir lá na Rock. Lá na Praça Pagou. O primeiro quiosque. Pode ir lá e vai dar tudo certo. Beleza? Ou então, se vocês quiserem meu contato, que a gente trabalha com eventos também, viu? A gente trabalha até fora do Estado. é o contato aí pra ele, né? Meu contato é 094. Olha. É 02DD 094, né? 99230 6210. Falar diretamente comigo, viu? Ah, sou solteira, viu, senhores? Não se esqueça também. Vai que arruma um casamento. Mentira, quero não, viu? <laughs> Deus me livre Só, só brincando, viu, na, na, na matéria casamento Mas qualquer evento Que você tiver batizado, casamento é, Divórcio, né, que agora tá na onda agora Fazer, de fazer de sorte, divórcio, divórcio É, Nós né? é é, fazemos aquele cardápio maravilhoso <laughs> né? E vamos lá, brilhantar a sua festa A gente trabalha desde a decoração até a finalização do seu evento. Se, se uma empresa quiser terceirizar o serviço de cozinha para você, gente, a gente estamos aqui para isso. Então beleza, fechou. Aí, bacana, hein? É. A nossa equipe já é formadinha para aquilo ali. Eu posso não estar, tá, mas tem uma equipe bacana que é supervisionada pelo Francisco, né? Tudo estamos certo lá. então. Tudo certo. Então beleza. Eu quero agradecer, Chefe Giovana. E eu que agradeço pela oportunidade, pelo convite, né? Espero vir mais vezes com você. Mas a gente fazer outro sem ser gastronomia? Fazer outros papos aleatórios Mas, Beleza. Não. Sabe que, sabe que eu com você, a gente conversa. Conversa de um bocado um né? um de coisa aí. A gente gosta de conversar. É. Eu. Independente de qualquer coisa, nós estamos amigos, É isso né? mesmo. Então, eu quero agradecer você ter participado Muito do. Ah, o estúdio está de portas abertas para você. Você fica à vontade, você quiser vir sabe? Tá? Inclusive, por exemplo, se tiver um assunto, é... porque a gente vai evoluir, né, pessoal? Nós temos, por enquanto, temos dois microfones. A gente, vocês podem notar que mudou a situação que Hoje a gente está começando a mudar, aprendendo né? cada dia, né? Você fazer podcast. A tá aprendendo a fazer podcast. Isso, e, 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 e os e os, é, e os participantes do programa também, né? Os. os a gente, agora sumiu o nome da boca. Hã? Não, a audiência, né? As pessoas que participam, né? Direto e indiretamente, vendo ou participando. Pode também fazer a doação, é. né? Do seu Pix para comprar mais equipamento, é. para cada vez mais evoluir, comprar câmeras novas, computadores novos. Então assim, a ajuda de todos é bem-vindo, né? Bom, então assim, tempo. o pouco de cada um faz uma grande coisa e alegra o coração. Viu? <laughs> viu? Agora eu, é o dedo que esse aqui é maior do que tem que pegar assim. Alegra o coração, viu? <laughs> Então, assim, se tiver equipamento melhores, claro que vai ter uma, uma qualidade muito melhor, um... vai fazer coisas melhores, né? Dá de trazer pessoas mais influentes. Uhum. Tem tudo, né? Gente... Você tem aquela base de estrutura para receber. Sim. O... E aí, o que acontece? Daqui a pouco vai ter, por exemplo, uma mesa quadrada, que a gente está correndo atrás já disso. Zé Eduardo, estamos também, uma mesa quadrada linda. Você não fique... É... Ai, com o marceneiro tá é, vendo. Vai, o né? marcineiro tá vendo. Nós vamos divulgar também o seu produto e a canha, né, nós vamos divulgar, assim como a nossa Ascom, é, que está na nossa internet. Obrigado, Ascom. É, a internet aqui do podcast maravilhosa. Ascom, ascom distribuidor de internet e também contabilidade, nós estamos aqui abertas para receber a sua doação. Beleza? Ah, deixa eu falar. Eu falei, deixa eu falar pra você. Hoje eu tô vestindo hoje a. Lá da loja da Cátia Baião, viu? Ela aqui me vestiu hoje, viu? Aí eu falei para ela que eu tava vindo para cá, aí ela, ó. Colocou esse look mara em mim. E Obrigado, Kátia. Kátia Baiano. Fica, fica Kátia onde Maião. a loja dela? Fica. Como é o nome daquela rua lá, Preciso? Isso, ao lado da Mix Embalagem, ali, perto da lojinha de celulares, ali, onde vende açaí. Perto da Igreja Batista. Pronto, pronto. pronto. Você, sim, sim. Aí, é o look. Ela, ela o look para a festa de, de agora de aniversário da cidade, você encontra lá na loja da Kátia Baiano. Muito bom. Viu? E agora ela abriu uma boutique aqui agora na Avenida dos Passarinhos. Oi? Aonde? Aqui, aqui do lado da oficina do... Como é que é o nome daquele moço da oficina? Né? Da Vitamotos, Motos. Hum. Fazendo propaganda para dois. Tá, beleza. O... E aí, quando tiver, por exemplo, um assunto que vai, vai envolver você, aí a gente porque é o seguinte, o podcast O host, na verdade, o, traduzindo, é anfitrião. Que recebe um convidado. Hoje, por exemplo, eu sou host, que é, eu sou o anfitrião, que estou recebendo você que é convidada. Né? E aí, como são os primeiros, né? eu, geralmente eu convido os primeiros a par a par que participaram, fizeram episódio de podcast, para participar como co-host. Por exemplo, um assunto que eu não domine. Aí eu chamo você, aí vai ter o, o outro convidado, pode ser nós dois, a gente conversar com o convidado, né? que é, no caso, host, co-host. Dependendo do assunto. O chefe com o seu chefe, né? É, um chefe. Eu vou querer sentar na mesa. Não, um chefe com o seu chefe, né? Você é o host, eu sou o Isso, tá entendendo? Então já convido você também para participar de um papo desse. Muito bacana, é bom. É porque evolui, né? O papo evolui. O que eu acho interessante do podcast, que eu sou babão de podcast. Eu sou babão. É porque as pessoas... conhecem esse teu lado aí? então Tem um nível de... A pessoa vai ali na Rockbook e Fazendo uma burra ali e nem pensa que tô... é filho, renomado. não? Mas aí é, é que eu falo assim: as pessoas falam assim, ah, você não fala que você é chefe, deixa eu te falar porque que eu não falo que eu sou chefe. Moro na cidade do interior, onde todo mundo me conhece, sabe o nível do meu trabalho, tanto aqui dentro como fora. Uhum. Sou tão conhecida quanto Marabá, sou, sou mais conhecida em Marabá que em Bom Jesus, Para te falar, Sim, a tu fala, tem, tem que falar as redes sociais, mas... mulher. Ah, tá. É meu, meu Instagram, gente. Você que mandar solicitação para mim. Aí você não vai ver minhas fotos, vai ver minhas postagens, mas eu tenho que te aceitar, viu? Porque ele é privado, tá? E vida de confusão. Verdade. Ele é privado. Então é Giovana Souza, né? É Gio Oliveira Oliveira, né? Você pode chegar em Gio Oliveira Oliveira ou Giovana Souza. E TikTok? Eu tenho, você tu acredita. Eu vou até ver aqui qual que é o meu TikTok, que eu não sei. Não, de qual não? A Rockenburg é Rockenburg07, né? 007, Burger, o da Rockburg pessoal. Você quer contratar isso. o buffet? É. Tem que ter uma empresa que precisa utilizar o serviço de cozinha, que eu já vi isso muito acontecer. Ah. Ah. empresa, por exemplo, tem mil, ah. mil colaboradores. 500 ah, colaboradores. ah, nós já fizemos para Sinobras uma vez. 6 ah. mil funcionários, mas quando eu trabalhava na, no Santa Gula, viu? É. Não é com a minha equipe, não, que a minha equipe então, não dá conta, não. Mas no Santa Globo nós éramos em 30, né? Então. Nós éramos 30 pessoas. Aí. É, nós fazia festa grande, graças a Deus. Trabalhei muita festa boa em pessoas. Ah, deixa eu falar bem aqui meu TikTok, vai, vai, viu, vai, vai, gente? Vai, vai. É arroba. Desculpa, desculpa fechar o olho, que eu tô sem óculos, tá? Arroba Giovana Souza, 6672. Pronto, arroba né? o TikTok falado. E também. É, Rockburger, é, arroba rock. arroba rockbulim one 07. ah deixa eu mandar um um um, um, um beijo para um amigo meu alvinho que está que está assistindo a gente viu é o Samuel ele é caminhoneiro ele está, nove... ele está em nove pichuna hoje Samuel, Samuel beijo para você meu querido viu ele falou que é. ia me ver falando pela primeira vez olha é mesmo? Ah, um carinho imenso deixa eu fazer o coração, coração. de novo para você viu O coração para você é assim <laughs> eu, tô eu tô com medo de fazer esse coração moço viu se virar assim, moço do céu, é assim mesmo. Não pode, não pode virar muito. É, pode não, filho. Deus me livre. Pois é, isso aí. Gente, muito obrigada, viu? Muito obrigado pelo convite, muito obrigado por estar aqui, por falar um pouquinho sobre mim. É, falei coisas da minha infância, da minha vida, né? Mas muito obrigado mesmo. Espero que em breve a gente esteja com o nosso programa mesmo aqui. Trazer pessoas. Da minha área, não tão da minha área também, que a gente, né? É, porque tem um do dia a dia, Pode né? A pessoa que cozinha é. bem, ou então aquela pessoa que quer aprender a cozinhar. É. É? é, e vamos fazer, e vou ver se eu consigo palestrar um curso, né? É, um curso, ainda né? é, é, tá desenvolver. Um curso online. Online, um um curso contest, online, é. Né? É, muito bom, muito bom, muito Dá bom. Ideia muito bom. Aí. Então é isso aí, obrigado, viu, Loura, pelo convite, tá? agradeço muito. Não, bom demais. Foi um prazer, foi meu, estar tá aqui com a chefe. Tá. É, né, Se ideia a gente quiser também para conversar também, eu tenho várias ideias, né? O podcast foi né? Beleza. E eu vou ter que liberar vocês para abrir lá. a rock ebook, É, nós temos que trabalhar. Trabalhar. Né? Infelizmente nascemos só linda. Né? <laughs> né? <meu> <laughs> o mãe falou, não aceite pouco. <laughs> não, aceite, não aceite pouco. Se alguém falar que você é linda, fala que você é maravilhosa também. Então eu não aceito pouco, porque a minha mãe me ensinou. Assim, né? Aí eu me olho no espelho de manhã e falo assim, meu Deus, quanto é linda. Mas eu tenho que me achar, se eu não me achar, né? Eu vou esperar os outros me achar pra quê? Tu não vai me achar, então. Pelo menos a minha autoestima tem que estar alta comigo Verdade. mesmo. Né? É ótimo. É. Então, pessoal, fico por aqui. Acabou o episódio 0012. É, 012. 12, 12, 12, infelizmente, tá acabando. Tá acabando é, mas mais, vai ter mais uma conversa, um bate-papo. Lembrando que a Impact Fire, o nosso, o nosso lema é viver para servir. E até mais. Muito obrigado. Um beijo para Francisco oh. e um beijo para o Vê Santos. Tá bom então. Vamos para cima.